Retrato da cidade. Alô, Rio de Janeiro. Olha alô, Araraquara. Aí. Alô, Nelson. Batucada boa. Só batucada. Como é que tá a batucada em casa aí? Tá ouvindo? Tá ouvindo o surdo? Tá ouvindo o pandeiro? Agora quero só uma raspadinha no meu cavaquinho no dó maior. Só uma raspadinha. Aí. Assim pra ficar legal. Tá legal, hein, Mazão? Aí ele diz assim: pode esperar o ano que vem. Tem mais. Aí, tem que ser assim. Pode esperar, pode esperar. Tá se ouvindo aí, meu compadre? Tá bonito? Muito bem. Tá ouvindo surdo? Tá ouvindo aí, meu compadre? E você de casa aí, tá ouvindo também? Qual é a minha? A minha aqui é da esquerda, né? Já que você esperou todo esse tempo, chegou a hora. Hoje, domingão, com todos os nossos convidados aí, ó. E você vai ouvir samba da melhor qualidade. Não espera mais, não. Já esperou bastante, né, Carrapicho? Esperou bastante, um mês pra chegar esse grande dia. É isso. Pode esperar, ano que vem tem mais. Pode esperar, ano que vem tem mais. Pode esperar, pode esperar, ano que vem tem mais. Pode esperar, ano que vem tem mais. Eita coisa boa. Vamos relembrar outra? Só se for agora, meu pai. Bora lá.
Já tá aqui, já. Contigo falei, e não tendo pra te responder, não se dá conta, se você não consegue mentir, dessa vez não vai dar pra fugir, põe as cartas na mesa e vamos decidir, quem de nós não foi sincero, quem de nós fez do amor mistério, só pra machucar. Essa próxima música... Fala da próxima, meu... A gente já começa falando um pouco desse nosso grande dia, né? Que é o Retrato da Cidade, né, Juninho? Com certeza, irmão. Pois é. Essa homenagem que a gente faz para essa rapaziada aqui da nossa cidade é muito legal. Essa próxima música fez parte desse disco, né, meu compadre? Esse disco que é o grupo Matéria do Samba. Tá aqui o disco, inclusive. Tá aqui o disco. Vamos pegar, vamos falar, vamos andar... Pois é. Eu sei todas as músicas desse disco. Sei todas as músicas. Olha lá se esse disco não for meu, não. Tá igualzinho, viu? Pode ser. Vamos lá, homenagem à Linguiça, à Deise, ao Nenê, toda aquela galera lá. Qual o nome da música, pai? Sabe? Debaixo do Rancho. Debaixo do Rancho. Eu fui naquele rancho lá. Você foi no dia da composição? Não, não fui no dia. Não foi no dia, mas eu fui. Legal. Eu estive lá com meu primo levou, saudoso Robertinho. Faz algumas primaveras, né, meu? Faz muito tempo, muito tempo. Embora tu é novinho. Eu nem tocava cavaco, inclusive, eu tocava repique de mão. Tu era criancinha, né? Criancinha. Pois é. Mestre Sala, quem sabe, hein, aqui? Pô. Pois é, de Bauru, mas sabe da história. Tô com você. Cara. É que acerta o que eu falei. Vamos lá. Então, olha, para você aí de São Paulo, Rio de Janeiro, Florianópolis, toda essa rapaziada que sempre nos dá uma moral, é bom a gente frisar que é o seguinte, essa canção é uma música dos compositores daqui da nossa cidade, da cidade de Araraquara, sendo que em 1993 foi um grande sucesso e chama Debaixo do Rancho. Então, a gente vai fazer uma releitura... Se por um acaso não sair como é o original, vocês nos perdoem. Mas essa é a nossa singela homenagem a essa rapaziada do Matéria do Samba.
Pois falei, é, meu pai. Vamos tentar reproduzir. Vambora. Chora, cavaquinho. Se emocionar. Pois é. Eu lembro do show que teve no 22 de agosto, né? Aquele monte de grupo. E a Araraquara foi considerada a capital do pagode, inclusive, nesse ano de 1993. E agora, Juninho, nós vamos homenagear um dos caras que eu sou muito fã, que é o grande compositor, se não for um dos maiores, né? O grande... Ele só tem, acho que, mais de 500. Mais de 500. Assisti a live dele semana gravadas passada. Que é o grande Carica, que não está passando um momento bom, mas a gente torce para que tudo siga bem, né? Siga bem. A gente... É Deus no controle, né, meu Deus pai? No controle, exatamente. Deus no controle. E a gente tem que homenagear em vida, né? Tem que ser assim, né? Sempre é isso aí. Assim. Alô, Carica! Tamo junto, meu pai. Sempre. Até ou depois do fim. Essa homenagem vai para você aí, São Paulo, aí, tá bom? Sei que você tá ligadinho, tá curtindo o nosso samba. Então, nossa singela homenagem para você, irmão. Força aí. Você gosta, Marcinho? Alô, Rico. Demais. Tem você, Clevinho. De amor, canção que falava pra mim, queria
angelicais tamborins, brilhavam estrelas pra mim, caminhos de felicidade. E na proteção de Miguel, o reino de Deus era flor. Aí foi que eu, Manuel, sorrindo nos abençoou. Ganhei um novo coração, e o seu coração me ganhou. O coral de anjos cantou. O coral de anjos cantou. Linda demais! Muito bom! Alô, muito Mari. Bom! Já dando boas-vindas, né, a todas as pessoas que estão nos acompanhando. Eu sou Mari Silvestre, para quem não me conhece, daqui de Araraquara também. E também essa live especial, além de contar com nossos anfitriões, Carrapicho Rangel e Júnior Barros, hoje conta com uma lista extensa de convidados, né, que fazem parte da história do samba da nossa cidade. E também é especial porque hoje toda a renda dessa live será destinada ao Raul, que é um menino que a cidade e região abraçaram a causa, né? O Raul, para quem não sabe, é uma criança que é portador de uma doença chamada AMI, que é a atrofia muscular espinhal, e precisa de praticamente 12 milhões para comprar o seu remédio, né? Que nem vende no Brasil, na verdade é importado. Então, todas a cidade, todos os músicos, as empresas de Araraquara abraçaram a causa do Raul, estão fazendo doações. Hoje está rolando um leilão da camisa do Corinthians aqui. Já está em 7 mil, Cris, esse leilão? 7 mil reais. Então, quem quiser doar, quem quiser participar desse leilão também, tem o QR Code aí na tela, né? E, além disso, né, Cris, vai estar ajudando o Raul, vai estar curtindo a nossa live com tanta gente bacana. Então, a live hoje é especial em dose dupla, tanto pelos convidados, pela história, como pela ajuda que você que está aí em casa pode estar dando para o Raul, não é verdade, Cris? É isso aí. Lembrando que o pessoal que quiser arrematar essa linda camisa assinada pelo Ronaldo Fenômeno, entra lá no Instagram, ame o Raul, você vai dando o lance lá. Já, como a Mari falou, já está em 7 mil reais. Então, gente, vamos ajudar esse menino que uma causa justa, 12 milhões não é fácil. Correndo contra o tempo, né, Cris? Isso, 12 milhões não é fácil. O remédio precisa ser aplicado até os 2 anos de idade. Se eu não me engano, o Raul está com 9 meses, então a nossa luta, a nossa ajuda não pode parar. As empresas que puderem participar, né, mensalmente, melhor ainda. Porque, pelo que eu fiquei sabendo, Cris, se todas as empresas de Araraquara doarem R$ 150 mensais, o Raul já consegue o remédio. Então, é uma causa geral, né? Porque todo mundo que tem filho, todo mundo que tem sobrinho, criança na família, sabe o quanto é duro a gente passar por isso, né? Então, você que está em casa, que toque no seu coração, porque hoje vai ser muito especial, vai ser muito emocionante, promete muito essa live, e você vai estar curtindo e ajudando também, tá? Muito obrigada desde já a todos vocês, e também a todos os patrocinadores que estão com a gente hoje, né, Cris? Tem muitos patrocinadores grandes aqui, começando pelo Vika Esporte. O Vika é um lugar fantástico para você e sua família conhecerem, porque é referência no segmento. Além de bar e lanchonete, você encontra escolinha de futebol para crianças de 4 a 13 anos, treinos específicos de goleiros para todas as idades, treino funcional com bola para adolescentes e adultos, masculino e feminino também. E locação de campo, de society, para quem gosta de jogar no final de semana ou mesmo durante a semana com os amigos, tem a locação do campo. Ótima estrutura, ambiente familiar e muito legal. Fica ali na Professora Olga Ferreira Campos, 151, no Parque Planalto, sentido Bueno de Andrada. E o telefone, para quem quiser entrar em contato com o Vika, é 016-991-77-8095. Vika Esportes. É isso aí, Mari. Bom, pessoal, muito boa tarde. Muita gente aqui elogiando o cenário lindo aqui. Tudo isso, produção aqui do Cochar Som. A galera toda já interagindo aqui, mais de 150 pessoas momentaneamente aqui. Então, desde já, obrigado a todo mundo aqui que está assistindo essa live maravilhosa, com esses músicos maravilhosos. Então,
Eu vou falar de um patrocinador aqui. Sem eles, nada disso poderia ser possível. Eu costumo dizer que esses patrocinadores são os nossos anjos da guarda, né? Com certeza. Porque nesse momento de pandemia, os músicos estão se virando nos 30 e eles estão ajudando muita gente, como essa causa com o Raul. A gente já fez para várias instituições e hoje a gente está ajudando o Raul. Então, como a Mari já disse, vamos ajudar esse garoto que está precisando muito da nossa ajuda. E vamos falar agora de um patrocinador muito especial que está sempre com a gente, que é o União da Construção. União da Construção, gente, é o elo forte da construção. Uma loja completa para você, do básico ao acabamento. Mais de 10 mil metros de pisos à pronta entrega. Eles também têm madeireira própria. Liga e peça o seu orçamento no 3301-6600 ou vai até a loja. Fica ali na Avenida Engenheiro Camilo de Nussi, 1781, Jardim Regina. Ali no caminho do aeroporto, ali você vai encontrar ali uma loja enorme na esquina ali, União da Construção. Desde já eu quero mandar um grande abraço para os meus amigos Zorinho, Elvis Brizolari, Carlos Galhardo, toda a galera lá, o Alessandro Gugu, o vendedor, e toda a equipe. União da Construção, o elo forte da construção. É isso aí, Mari. Muito bom. Vamos continuar com a música. Daqui a pouquinho a gente volta falando mais dos patrocinadores. E os meninos também estão com a lista de convidados ali, que estão todos aqui esperando já. Vocês vão adorar. Você que é de Araraquara e região, deve ser fã. Agora, você que é de fora, você vai virar fã hoje também. Tá bom? Vamos continuar com a música, então? Vamos continuar. Carpicho. Tem uma galera aqui perguntando onde dá o lance. Pessoal, entra no Instagram, @ame o Raul. Você dá o lance lá, já está em R$7.000 com essa camisa assinada pelo Ronaldo Fenômeno. Instagram, ame o Raul. Quem não é corintiano pode também, né? Assim pode, claro, presentear com certeza, um amigo corintiano. Eu sou palmeirense e vou dar o meu lance, hein? Com certeza. É isso aí, galera. @ame o Raul. Vamos lá. Isso aí, Juninho. Você vai dar o seu lance também? Com certeza, meu pai. É isso aí, tamo junto. Já dei, aliás, vou dar de novo. Então vamos lá, que hoje vai ser uma noite, um dia muito especial, porque eu estou muito emocionado, porque quem viveu o Retrato da Cidade sabe o que nós estamos vivendo no dia de hoje, né? E lembrando desde já, Carrapicho, que tem muito convidado hoje, tem muita gente que ficou de fora, não fiquem tristes, que vai ter um segundo Retrato da Cidade, né? Pois é, pois é. Por falar Retrato da Cidade, o Cris, Retrato da Cidade foi um lançamento que teve em 93, né? Idealizado pelo Sabaúna, nosso homenageado. E, assim, não é só falar do Retrato da Cidade. Na verdade, é homenagear as pessoas que fizeram pelo samba de Araraquara e também falar do Retrato da Cidade hoje. As pessoas fazem pelo samba que fazem hoje, pelo, né, samba, que estão tocando, né, hoje. Então, o objetivo, na verdade, é comemorar... E as gerações, né, Carla? Exatamente. Unir todo mundo, fazer uma festa... brindar essas lives que nós estamos fazendo, né, Juninho? Acho que o objetivo é esse. Falou bonito, meu compadre. Acho que é exatamente isso. Exatamente isso mesmo. Então é unir as forças, unir as forças. Então não fiquem tristes quem não participou desse primeiro etapa do Retrato da Cidade, que vem muito mais por aí, né, Capricho? É, vai ter o próximo, com certeza. É isso aí. Então nós vamos do nosso primeiro convidado, que é um grande amigo. Já posso falar um pouquinho, lógico, dele antes? Lógico. Esse convidado é o seguinte, é um garoto... que há muito e muitos anos ele também vem defendendo o nosso gênero musical, que é o samba. Esse cara, com toda certeza, merece todo o nosso respeito. É um cara que ele é muito alegre, ele é muito generoso, assim. Então, ele tem um apelido, o apelido dele é Lápis. Então, através desse apelido, ele faz uma jogada assim, bem legal aqui na nossa cidade de Araraquara. E ele reúne o público dele, a galera dele, ele faz a festa dele. É o pagode do Lápis. O pagode do Lápis. Não fala mal de ninguém, não fala de ninguém. Ele vai lá e reúne o povo que ele gosta e faz o movimento dele. Então, é um menino que, com certeza, né, Carrapicho? Vai continuar. Faz uma bagunça também, né, Carra? Porque eu fiquei sabendo que ano passado ele aprontou uma lá na TV Cultura com a gente. Pois é, no nosso programa de TV, pois é. Mas ele é um cara super bacana. Ele é muito autêntico, bolachão, né, Carrapicho? Ele é muito verdadeiro, ele muito é verdadeiro. Autêntico. Lápis. Ele é o Lápis. Então, seja bem-vindo, meu amigo. Bate palma pro Lápis aí, Lápis, gente. Pai. Aí. Chega chegando. A casa é sua e o quintal é nosso, emprestado por alguns momentos. E aí? Vamos cantar? Vamos lá? Vamos cantar. Ele escolheu uma música aí do momento que tá bom sucesso. E você de casa canta junto com ele, hein?
Rasta o sofá aí e vamos nós. Isso aí, uma boa tarde a todos. O meu castelo tem um quarto só. Beleza, será? E amianto pra cobrir minha cabeça. E pra mandar uma? Meu guarda-roupa é feito de uma só gaveta. E mora lá um passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança. Foi no balanço das andanças, aprendi a sobreviver. Quem canta incessantemente alcança. No balanço das andanças, aprendi a sobreviver. Como é que é? Vida colorida pra lá de sofrida. Pra encher a barriga é preciso suar. Banho de caneco, partindo do teco. Pagode de cerveja pra anestesiar. Valeu, meu poderoso Deus. Olhar esse campo aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro. Meu samba me basta, me deixa feliz. Valeu, meu poderoso Deus. Olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro. Meu samba feliz. O meu castelo tem um quarto só. E amianto pra cobrir minha cabeça. Meu guarda-roupa é feito de uma só gaveta. E mora lá um passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança. No balanço das andanças aprendi a sobreviver. Quem canta incessantemente alcança. Foi no balanço das andanças, aprendi a sobreviver. Vida dolorida, pala de sofrida. Pra encher a barriga é preciso suar. Banho de caneco, partiu pro boteco. Pagou de cerveja pra anestesiar. Valeu, meu poderoso Deus. Olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro. Meu samba me basta, me deixa feliz. Valeu, meu poderoso Deus. Olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro. Meu samba me basta. E lá, lá, ya, lá, ya, lá, ya, lá, ya. Obrigado, Carrapicho. Poxa, quem agradece é a gente, meu irmão. Muito obrigado, meus amigos, parceiros, todos vocês aqui, a banda, a percussão. Agradecer o Cochar, som, isso aí. Um abraço a todos que estão em casa. Valeu pelas palavras aqui, de positividade. E parabéns por esse projeto aqui, Carrapicho, que é muito importante por esse momento do samba em Araraquara. Valeu, gente. Tamo junto. Valeu, Lápis. Ô, Lápis, se alguém tem que agradecer aqui, somos nós, de você ter saído da sua residência, ter vindo dar essa moral para nós, ter vindo cantar um samba e alegrar essa pessoa que está em casa dançando lá, que arrastou o sofá e saiu sambando com você. Deus abençoe, meu compadre. Amém. Tamo junto. Capicho, rapidinho aqui, ó, mandar um parabéns para minha avó, que fez aniversário anteontem. Fala da família, meu compadre. Meu pai fez aniversário anteontem, minha avó ontem, parabéns, minha sobrinha que nasceu hoje. Então, estou muito feliz. Mandar um abraço para toda a família. Uma salva de palmas para a família do Lápis aí, gente. Bate palma. Falou, Matão. Valeu, valeu, Lápis. Tamo valeu, junto. Pai. Leva, pode levar, que é seu. Valeu. Muito obrigado pelo carinho aí. Maravilha. Tamo junto. Vamos seguir o nosso próximo convidado, Juninho. Solta a voz, meu compadre. Quem é esse cara? É o seguinte, aí? É um cara super inteligente, um cara canta muito bem, muito bem, muito bem. É um cara também da atividade, da academia. Nosso grande amigo Diego, do grupo PDA. Alô, Diego, por favor, chegue mais. Chega, Diego Delgatti. Alô, Diegão. Diegão. O Diegão é que faz as menininhas suspirar. Você vai ver que vai subir a nossa...
Alô, Diegão, seja bem-vindo. Que honra estar aqui hoje. Obrigado pelo convite, meus amigos, inclusive, rapaziada aqui, fera demais, que eu já tive o prazer de tocar com todo mundo que está aqui hoje. E é uma honra estar aqui nessa live maravilhosa que vocês estão fazendo em prol do Raul. Retrato da cidade com só gente fera. Ó, oh, se continuar com essa voz aí, o Mariottini vai perder a... Alô, Mariottini. Que voz linda, cara. Você é louco. Que isso. Cuidado, hein, Mariottini. É a voz do homem. Tô brincando, meu compadre. Seja bem-vindo, tá? É uma satisfação aqui. Obrigado, viu? Obrigado. Bora lá. Solta a voz. Bora lá. Vamos cantar um samba aqui que eu gosto demais. Essa foi grande sucesso, hein? Foi. Cantamos bastante por aí. E muito, por sinal. E muito. Canta você que tá em casa também. Vambora, toma sua breja aí e canta com nós. Vamos lá. Marque. E aí? Um dia. Coisa linda. Em sua agenda pra mim. Bonito. Já estive bem triste. Mas não tão triste assim. Me liga, me xinga, me convida pra sair. Então promete, meu Deus. Prometo. E vejo. Aí eu dou um jeito. Aquele jeitinho de sair pra te encontrar. Na cama, me deitar na sua cama. Estive bem triste, mas não tão triste. Por favor, me liga, me xinga, me convida pra sair. Prometo e vejo. Aquele jeitinho de sair pra te encontrar sem ela. Vem na cama, me deitar na sua cama. Na sua cama, e acaba de vez com drama. Pois quem ama não sabe suportar. Sair pra te encontrar sem ela. Vem na cama, me deitar na sua cama. Na sua cama, e acabar de vez com drama. Pois quem ama não sabe suportar. Marque um dia. Muito bom. Muito bom. Aí, Diego, muito obrigado. Obrigado, Diego. Obrigado, Juninho. Obrigado a todos. Tamo junto. Valeu. Tamo junto. Que muito obrigado linda, pela hein? Sua participação, meu compadre. Juninho. Deus abençoe. Juninho Carrapicho, já e... temos um lance da camisa, hein? Já tá em R$7.500, hein? Opa, que maravilha. Isso. Uma galera não tá aqui de já brincadeira não, hein? Tem uma galera aqui que tá depositando também, tá mandando até o comprovante aqui para mim, que estão ajudando o Raul. Isso aí é muito gratificante, muito bacana, né, Mari? Muito bacana. E é bacana também registrar que, além da grande audiência nacional que o Carrapicho e o Juninho Barros têm, geralmente nas lives, de várias partes do Brasil, hoje a gente tem um número grande de pessoas que estão na causa do Raul, estão apoiando as lives do Raul, e também muitos admiradores dos sambistas que vêm aqui hoje como convidados. Então, resultado, recorde de audiência no Facebook, no YouTube... Muito bacana ver isso, viu? Isso aí, vocês estão... Pessoal dos Estados Unidos, pessoal de vários países aqui estão compartilhando, estão ajudando também.
estão comentando. Muitas celebridades também aqui. O Ademir Batera, do Fundo de Quintal, mandou uma mensagem, que está ligadinho sempre na live de vocês. O Coronel Adalberto também, que está aqui ligadinho com vocês. Então, tem muita gente importante aqui prestigiando hoje esse grande momento que chama-se Retrato da Cidade, né, Mari? É isso aí. Olha, quero até deixar registrado também que tem muita gente no meu Instagram que acompanha a live também me perguntando das joias que eu estou vestindo hoje, que inclusive é uma das patrocinadoras, Andrea Semijoias, que trabalha com lindas peças, brincos, anéis, pulseiras, correntes, excelente qualidade, viu? E garantia. Siga Andrea Semijoias no Instagram e conheça as novidades. É @AndreaMSemijoias. E também no telefone 016-981-41-6526. Hoje eu estou usando um colar da Andrea Semijoias. Eu quero, inclusive, agradecer. Carrapicho que trouxe, hein? Das mãos de Carrapicho. Hoje o pessoal está elogiando o Carrapicho. O que você está vestindo? Eu estou vestindo Majestade. Olha só como é que está o palco. Está, né? Tudo Majestade. Está combinando, né? Eu tudo. E o Júnior Barros estamos em Majestade. Inclusive, essa camisa aqui, camiseta, e esse boné aqui, dá uma olhada. Já vamos falar de Majestade também. O boné, isso. Olha o Júnior Barros aqui, ó. Olha aí. Olha a coisa, Majestade. Que, inclusive, deu toda a assistência. Nós fomos na loja ontem. Poxa, o Alan é demais, rapaz. O Alan. A Majestade, que é uma loja de acessórios masculinos também, além de roupa, né, Carra? Exatamente. Fica ali na Bento de Abreu, para quem não conhece. É, mesmo diante da pandemia, a Majestade está a todo vapor com novidades das melhores marcas de mercado, com frete grátis para todo o Brasil, com entrega sem compromisso e sem custos para Araraquara. E ó, acesse o site da Majestade e aproveite. majestademultimarcas.com.br. E também siga nas redes sociais, Majestade_Multimarcas. Para mais informações, no telefone 016-99604-4697. Majestade, sempre nas melhores lives. É isso aí. Eu também vou falar de um patrocinador muito especial que está com a gente aqui, que é a Ousadia Modas. Essa camisa linda que eu estou vestindo hoje também é da Ousadia Modas. A Ousadia Modas, gente, está de cara nova. Eles estão com um novo endereço ali no centro da cidade. Agora você garante o look para a família toda, kids e adulto, em um só espaço. Você precisa ir conhecer, vai se surpreender. Ambiente climatizado, atendimento top e pagamento facilitado. Fica ali na Rua 9 de Julho, 423, ao lado da Loja 100. Liga lá, que tem vários preços, várias promoções. Fala com o Alex, com a Jussara. Liga no telefone 3014-2770 ou liga no zap 99736-6550. Eles vão te atender com o maior carinho. Essa camisa linda que eu estou usando é da Ousadia Modas. Obrigado, Alex. Obrigado, Jussara. Então, galera, Ousadia Modas, ali na Rua 9 de Julho, 423, ao lado da Loja 100. Fala que você assistiu essa live, que eles vão dar um super desconto para vocês. O pessoal está perguntando aqui onde está rolando o leilão. Para quem não acompanhou o começo da live, o leilão da camiseta do Corinthians está rolando no Instagram, @AmeORaul. Então, corre lá, dá seu lance. Também para você que não consegue participar do leilão, que está em R$7.500, você pode fazer uma doação menor, que também vai estar contribuindo muito através desse QR Code que está aqui, desse ladinho aqui na tela. Então, pode fazer sua doação menor. Quem puder doar mais, melhor ainda. Mas é isso, o importante é ajudar, tá bom? E quem que vai chamar agora, Carra e Juninho, já vai chamar? Convidado? Nós vamos chamar agora. Agora uma pessoa que é da antiga, é um grande amigo, cara que tocou no samba de bamba, tocou em vários grupos, morava em Américo, não sei as outras cidades que ele já morou, mas é um grande parceiro, agora está trabalhando com som, mas é um cara do samba, e você vai ver o vozeirão que ele tem. É o nosso amigo Cláudio Sapão. Sapão, chegue mais. Aliás, tem uma particularidade aí. Eu já vi vários homens chorando, emocionado, ouvindo o grande Cláudio Sapão cantando esse samba. Seja bem-vindo, meu irmão. A casa é sua e o quintal é nosso. Obrigado. É isso aí, fica à vontade. Obrigado. Obrigado por ter me convidado, por estar aqui com vocês. Legal. Tudo bem, pô. Olha a voz do homem também, Mariottini, não sei não, hein? Bora lá. Deixa estar, pois é sempre assim. Bonito. Você vive a procurar
por mim. Ei, Dom. Eu que fico a me preocupar pra dizer. Toda vida foi ilusão, com estrelas de imitação. Já era hora de reconhecer, pra dizer. Parei com o sonho, hoje vivo acordado, tentando encontrar a paz. Mas deixe estar enquanto é tempo. Eu sinto agora é um bom momento. É hora de reflexão. Oh, oh, são tantas coisas que eu nem pude perceber. Tudo que você me fez. Hoje eu quero sorrir, não acho graça. Saudade é coisa que passa quando se tenta esquecer. Toda vida foi ilusão, com estrelas de imitação. Já era hora de reconhecer, pra dizer. Parei com o sonho, hoje vivo acordado, tentando encontrar a paz. Mas deixe estar enquanto é tempo. Eu sinto agora é um bom momento. É hora de reflexão. São tantas coisas que eu nem pude perceber. Tudo que você me fez. Hoje não quero sorrir, não acho graça. Saudade é coisa que passa quando se tenta esquecer. Toda vida foi ilusão, com estrelas de imitação. Já era hora de reconhecer, pra dizer. Você que eu já vi o homem chorar? Valeu, rapaziada. Obrigado. Obrigado, obrigado. Obrigado, rapaziada da técnica aí. Valeu. Sapão, quem agradece somos nós. Muito obrigado por você sair da sua humilde residência e vir aqui dar essa canja para nós. Que Deus abençoe, viu, irmão? Por você estar aqui com a gente, tá obrigado, bom? Obrigado, tamo rapaziada. Junto. Valeu, irmão. Valeu. Deus abençoe. Bora lá. Valeu. Ô, Carrapicho, diga aí. Tem uma doação aqui, ó. De R$500 para o Ame o Raul, o André Cruz, a Josi, o pessoal junto com a Rilex Preservativo, Rilex que só encontra na Droga Vem, que é um dos nossos patrocinadores, está doando R$500, viu? Para o Ame o Raul. Maravilha. Obrigada. Gratidão, gratidão. Fala novamente o nome deles, por favor. O André Cruz e a Josi. O André. Alô, Andrezão. André do Banjo. André do Banjo. Isso. Alô, André. Junto com o Rilex Preservativo, que só encontra na Droga Vem, que é um dos nossos patrocinadores, que já vamos falar dele. Valeu, André e todos aí. Obrigada pelo carinho. Valeu. Olha aqui, pessoal. Para quem compartilhar a live no YouTube, no Facebook, tem CDs Carrapicho Rangel aqui. Vários CDs, ó. Tem esse com a Ana Costa e Carrapicho Rangel, Do Começo ao Infinito.
E tem esse outro CD, Inspirações. Mas é só para quem compartilhar. Aí no final a gente faz um sorteio. Quem mais compartilhar tem mais chances de ganhar, tá bom? Então já vai compartilhando a live aí, vai doando no QR Code aqui ao lado, que você contribui. Daqui a pouco tem uma convidada especial que eu estou vendo aqui, que eu sou fã dela. O pessoal está pedindo faz tempo, né, Carrapicha? Faz tempo, faz tempo. Aí perguntei para ela, e aí, Lu, tá afim? Tô, então vamos lá. Luísa Rangel, filha do Carrapicha. Vocês devem imaginar o talento, né? Só pelo pai. É tem mais aí. Patrocinador aí, tem, Cris, vai tem. Falar? Tem um patrocinador muito especial, Juninho, que mandou uma mensagem aqui antes de eu falar dele. Falou assim, fala, Cris, meu irmão. Cara, estou aqui emocionado. Estou doente hoje com uma infecção no ouvido, mas quero deixar um recado, principalmente para o Juninho, que é somente agradecer por ele ter me acolhido aqui em Araraquara e ter me dado amizades fantásticas, como a sua, do Sarrinha e do Carrapicha e do Léo. Manda esse recado especialmente para o Juninho. Estou aqui chorando, emocionado. Fala isso para mim, que é o Caê. Grande Caê. Alô, Caê. Caê Ribeirão Preto. Isso, ele está chorando Preto lá. Ribeirão Preto também está em peso nos E ele é um dos nossos patrocinadores, eu quero falar da empresa. Caê, um grande beijo no seu coração, irmão. E tudo que é feito é com muito carinho e com muita gentileza para você. Que Deus abençoe e tamo junto. Melhoras aí, meu irmão. Então vamos falar aqui da Pico Pico Pet. Pico Pico Pet tem tudo para o seu pet shop. Você, lojista, vai encontrar desde os acessórios até as prateleiras. A Pico Pico Pet traz o que é de melhor no mundo dos acessórios para o seu cachorrinho. Então, galera, entre lá na picopicopet.com.br, no Facebook, no Instagram, que você vai encontrar tudo da melhor qualidade para o seu cachorrinho. Ou liga no 98-101-6815. E fala com um dos consultores, com o Caê, toda a galera lá. A Pico Pico Pet tem tudo para o seu pet shop. Alô, Caê, obrigado sempre pelo carinho e pela oportunidade aí de estar patrocinando sempre com a gente. Quero falar de Salve Jorge Restaurante e Bar. Trabalha com fornecimento de marmitas, marmitex, todos os dias no almoço e também no jantar. Aos domingos, hoje, tem kit almoço e assados com frango, pernil, costela. Também tem massas, lasanha, rondelli, canelone, nhoque, entre outras. É um ambiente agradável para você ir com toda a sua família. Deliciosas porções, cerveja bem gelada, refrigerantes, drinks e música ao vivo em alguns finais de semana. Acompanhe pela página do Facebook e Instagram, Salve Jorge Restaurante Bar. Horário de atendimento, almoço das 11 às 12h30, jantar das 19 às 23 horas. Entrega em todos os bairros de Araraquara e Américo Brasiliense também. Salve Jorge. É isso aí. Eu também quero falar de um novo patrocinador, um cara muito bacana que acolheu a gente aí. Eu liguei para ele, ele falou assim, não, tamo junto e eu vou dar esse patrocínio. Está até aparecendo aqui, olha só. A Zufla, Zufla Distribuidora, isso aí. Está chegando o Dia das Crianças também, Zufla Brinquedos, Zufla Distribuidora. Entre em contato, gente, pelo Instagram e o Facebook. O Facebook é Zufla Distribuidora e o Instagram Zufla Brinquedos. Você entra em contato com o Adner, isso, Adner Santeu. Fala com ele lá que ele vai te atender com o maior carinho. Desde já, um grande abraço para o Erasmo Salina, Paulo Dessan, Dona Zeza, Fernando Rangel e Adner Zufla. Obrigado, Adner, pelo carinho, pelo respeito com esses artistas aí. Zufla Brinquedos, Zufla Distribuidora, gente. Beleza? Todos os patrocinadores que nós estamos falando estão aparecendo aí na tela. Então, quem quiser entrar em contato, só a live vai ficar disponível aí no site do Carrapicha Rangel. É só entrar em contato com todos esses patrocinadores que eles vão te atender com o maior carinho do mundo. É isso aí, Mari? É isso aí. A gente vai voltar de música agora. Daqui a pouquinho a gente tem fala mais. Tem mais convidados? Temos convidados. Tem. Opa, com tem certeza. Tem bastante gente hoje, hein? Tem um convidado muito especial que não vai estar aqui hoje, mas está lá em Goiânia, que fez parte de tudo isso aí, o Dadão. Alô, Dado! Tá mandando grande um grande Dado. Beijo para vocês aqui, ó, Dadão. Ele falou assim, ó, tô ligadinho aqui, era para mim estar aí também, que eu faço parte dessa história aí, né? Grande Carlos Eduardo, Dadão, beijo no seu coração. Alô, Goiânia, tamo junto. Em breve nós estaremos juntinho aí, com certeza. É isso um aí. Beijo, antes, Dado. Antes de vocês chamar o convidado, vamos falar da galera que tá interagindo aqui, ó. Pô, sem eles nada disso poderia acontecer. Tem bastante acontecer. Gente aí, irmão? Pô, tem bastante aqui, ó.
além do Dadão, Marcelo Martins, do Boleiros e Pagodeiro, que vai fazer uma live muito bacana aqui, dia 27/9. Tem o Paitinho, tem também aqui a Erlei de Souza, samba, pagode e feijoada, uma cervejinha bem gelada. Estou aqui em BH, uai, curtindo vocês. Flávia Strozzi, galera, vocês são demais, ame o Raul, vamos divulgar, gente. Sua região, precisamos muito doar para esse menino. Então tem uma galera, a Josi aqui, Sapão, você me emocionou, tinha certeza que você iria cantar essa música, top demais. A esposa do Amaral também, a Cristiana Falkowski, lindo Sapão, Sapão emocionou, hein? Olha. Eu havia dito antes, né? Que bacana, tem alguém aí? Mandando abraço? Coronel Adalberto participando aqui com a gente também da live, ó. Alô, Coronel. O pessoal tá mandando um recado para você aqui. Tá vendo? É isso aí, ele nem entrou ainda, já o tá coronel, fazendo sucesso. O Coronel Mário tem trigêmeos. É mesmo? Isso. E já samba, hein? É mesmo, isso. Tá no sangue, então, não tem como, né? Grande abraço, Coronel Adalberto. E o bacana, né, cara, é que muita gente como eu, tenho 28, não conheceu essa fase, né, do retrato da cidade, não viu essa cidade de Araraquara como referência do samba. Então, hoje é a oportunidade, pois né, de todo mundo uma oportunidade, conhecer, né? Muita gente não conheceu e o objetivo foi esse, né, de apresentar para quem não conhece a história, conhecer e conhecer também quem fez pelo samba de Araraquara, né, e de repente está escondido, né, então... Muita gente está vindo aqui hoje mostrar o talento, né, Juninho? Eu quero falar desse próximo convidado, porque há mais ou menos uns 25, 30 anos atrás, eu fui em busca do meu primeiro cavaquinho, né? Eu queria um cavaquinho e tal, para começar a fazer o samba, o pagode na época, e me indicaram esse camarada, ó, procura tal cara que ele tá, não sei se ele vende, mas ele tem algum cavaquinho lá, talvez se você for falar com ele, faz negócio contigo. Aí liguei para esse camarada, ele me atendeu, falou, vem aqui na loja para a gente bater um papo e tal. E assim foi o meu primeiro cavaquinho, adquiri o primeiro cavaquinho há uns 30 anos atrás, foi desse convidado aqui. Aí ele ficou emocionado porque eu queria tanto, tanto ter esse cavaquinho. E aí, sei lá se ele me vendeu, deu de presente, mas foi esse camarada que vai chegar agora. É o Mariotino? Fala o nome dele aí, chama ele aí, meu pai. Pois é, que inclusive deu uma grande força, né, com a rádio e tal. É o nosso amigo Mariottini. Mariottini hoje, Alexandre, um grande Mariottini, do grupo... grande comunicador da Rádio Morada, está lá todos os dias divulgando o samba, falando do samba, um cara que dá moral para um monte de gente. Chega mais, meu pai. Do grupo Asis Mania. Asis Mania na área. Que legal, né? Olha o homem, mais um homem aí. Que coisa linda. Você queria tirar já meu trampo lá com o Delgaço aí, velho? Tô fora. Aí, rapaziada, meus amigos aí. Na humildade, viu? Onde que eu tenho que olhar? Qual câmera aqui? É, tu pode olhar para qualquer uma, aquela ali, bom, aquela lá, fica à vontade. Na humildade, agradecer pelo convite do Carrapicho Rangel e do Júnior Baus. E essa história que ele falou é verdadeira, né? Aliás, eu tenho um livro do Valdir de Azevedo que até hoje ele não me devolveu. É verdade, verdade. Eu não aprendi direito até hoje tocar, mas eu, ele verdade. Não me devolveu. Acho que é por isso, viu? É isso mesmo. Na realidade, a gente está muito orgulhoso de estar aqui presente, né? Nessa homenagem ao retrato da cidade, ao qual eu fiz parte também. Na época, tinha o grupo Gente Fina. E você está nesse disco aí? Eu estou. Olha isso. O Sombra, baterista, ele falou assim, ô Mariottini, vamos fazer uma música que eu tocava na orquestra, que era a música dos Incríveis, Quando Nasce o Sol, chamava a música. De manhã, quando vejo o sol. Aí a gente pegou e gravou no swing, né? Na época, aquelas bandas com 11, 12, mais ou menos. O cachê era 30 conto cada um. Mas a gente se sentia feliz, né? Hoje também tá assim, né, Henrique? Mais ou menos, né? Na rádio. Mas vamos lá, então. Então, só um minuto, por favor. Eu mostrei ele para você. Se você tiver esse disco na tua casa, que eu acho que tem muita gente de Araraquara que tem, quem é você aqui? Qual o grupo que é? Rapaz do céu, eu tô parecendo... Cadê você aqui? Tô parecendo um espeto aqui, velho. Como é que chama o seu grupo? A Gente Fina. Ah, o Gente aqui, Fina. Ó, aqui no cantinho. Ah, aqui. Se lá você no cantinho ali. Que eu sei que tem muita gente que tem esse disco em casa e mostrou pra gente, né, Carrapicho? É. O Mariottini é do Gente Fina, tá aqui no cantinho, só você procurar. Lógico, há um montão de anos atrás não podia estar igual, né? É isso aí. É, de lado você não via, né? Tão magrelo que era. Eu queria começar minha sequência, primeiramente, pedindo a colaboração sua pro Raul, né? No Instagram do Raul. Vai lá, dá uma grana lá
colabora, dá o lance na camiseta que o Ronaldo assinou do Corinthians. O menino necessita muito e a gente espera a sua colaboração. Vamos falar de música aqui, vamos lá. Bora lá! Gilson de Souza. Poxa, como foi bacana te encontrar de novo, curtindo um samba junto com meu povo. Você não sabe como eu acho bom. Eu te falei que você não ficava nenhuma semana longe desse poeta que tanto te ama, longe da batucada e do meu amor. Poxa, por que você não para pra pensar um pouco? Não vê como é gostoso, a gente fica louco. Mulher, o teu lugar é no meu coração. Poxa, não vem com essa de mudar de assunto. Não vê como é gostoso, a gente fica junto. Mulher, o teu lugar é no meu coração. Poxa, laia, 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 laia. Mulher, o teu lugar é no meu coração. Só um golinho, só um golinho, vai. Ô, Mariotini, tem um samba. Ei. Leva aí. Tchau. Tem um samba que eu tenho certeza que você sempre amou. Você sempre gostou de cantar assim? Esse samba. E o samba diz assim, ó. Eu vou dar o início, aí você continua, vamos, beleza? Sim. Diz assim, ó. Ninguém sabe a mágoa que trago no peito. Quem me vê sorrindo desse jeito nem sequer sabe a minha solidão. É que meu samba me ajuda na vida, minha dor vai passando esquecida. Vou vivendo essa vida do jeito que ela me levar. Ah! Ninguém sabe a mágoa que trago no peito. Quem me vê sorrindo desse jeito nem sequer sabe a minha solidão. É que meu samba me ajuda na vida, minha dor vai passando esquecida. Vou vivendo essa vida do jeito que ela me levar no chão. Vamos falar de mulher, da morena e dinheiro, do batuque do sul e até do pandeiro. Mas não fale da vida, porque você não sabe que eu já passei. Poço, aumenta esse samba que o verso não para. Batuque mais forte, a tristeza se cala. Eu levo essa vida do jeito que ela me levar. Ei! É do jeito que a vida quer. É desse jeito. É do jeito que a vida quer. É, vamos dar, vamos dar. Originais do samba. Deixadas nos cantos da vida, que ninguém quer e nem mesmo procura encontrar. É que meu sonho se torna esperanças perdidas, que alguém deixou morrer sem nem mesmo tentar. Minha beleza encontro no samba que faço, minha tristeza se torna um alegre cantar. Nós carregamos o samba bem dentro do peito. Sem a cadência do samba não posso ficar. Não posso ficar, eu juro que não. Não posso ficar, eu tenho razão. Já fui batizado na roda de bamba. Samba é a corda, eu sou a caçamba. Não posso ficar, eu juro que não. Não posso ficar, eu tenho razão. Já fui batizado na roda de bamba. Samba é a corda, eu sou a caçamba. Noite de tristeza ele me consola, e o meu amigo Marcinho com sua viola. Assim me faltar o samba não sei o que será. Sem a cadência do samba não posso ficar. Não posso ficar, eu juro que não. Não posso ficar, eu tenho razão. Já fui batizado na roda de bamba. Samba é agora, eu sou a caçamba. Não posso ficar, eu juro que não. Não posso ficar, eu tenho razão. Já fui batizado na roda de bamba. Samba é agora, eu sou a caçamba. Vai no miudinho, vai no miudinho. Bom, primeiramente e finalmente, os meus agradecimentos. Colabore com o Raul. Obrigado, Júnior Barros. Obrigado, Carrapicho. Obrigado, Vini. Malcolm. Fidelis. O Moço. Clebinho. Artuzinho.
meu amigo Henrique Brandão de Jornadas, Marcinho Silvério. Obrigado você que tá curtindo, vamos colaborar, gente. E pra fechar com chave de ouro, não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Vem comigo assim! Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Faz carigudum, faz carigudum, faz cundum. Valeu, gente. Valeu, tamo junto. Retrato da cidade. Alô, Mariottini. Muito obrigado. Valeu, meu irmão. E pra você que tá curtindo aí, vou vender meu peixinho só pra sair fora. Morada Brasil, programa de samba e pagode, carregando essa bandeira do samba. Exato, tem que vender, sim. Muito importante pra gente. Qual é o horário? Pra todo mundo. É, nós estamos aqui de segunda-feira, agora das 8 às 9 da noite. Isso. Porque tem um programa de saúde antes. De terça a sexta, das 7 às 9 da noite. E também nós temos novidades chegando para o domingo, certo? Então, você que está curtindo essa live, fique ligado que a gente vai dando a noção para você. Muito obrigado. O próximo que chega aí, né? Valeu. Tamo valeu, junto, Mariottini. Bate palma pro Mariottini aí. Valeu, retrato da valeu, cidade. Valeu, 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 Mariottini. Meu compadre. Valeu. Ô, Juninho, tem que mandar um grande abraço também pro Cássio da Rádio Morada, que sempre atendeu a gente com muito carinho, né? Cassião diretor é o... artístico lá da Rádio Morada, é o patrãozão. É lá. O patrãozão. Alô, Cássio, isso. Um beijo no coração. É isso mesmo. Sempre, beijo, Cássio. Sempre liguei pra ele. Ô, bota a música do Juninho aí, ele com o maior carinho. Valeu, Cássio, muito obrigado. Ô, Carrapicho, o Toninho, jogador do Corinthians, que foi ex-jogador do Toninho, Corinthians. Pô, falou assim, ô, Cris, manda um abraço aí, tô ligadinho aqui. Pô, e tal. Abração, Toninho, grande parceiro. Alô, Toninho. De longa data, viu? É isso aí, o Soró. A Gilda, tá todo mundo lá, o Soró, que pôs uma foto bacana lá no, no, nas redes sociais lá. O Soró, que é um cara muito parceiro, né, Arthur? Sempre grande... envolvido em causas sociais. Sempre também, envolvido, sempre tem ajudando uma, tem uma página lá, acho que é de fotos, né, Mari? Fotos antigas, fotos jogadores, antigas, jogadores. Área. É também isso aí. Tem uma campanha do Soró que rola com o pessoal do Corinthians, a torcida do Corinthians, se eu não me engano, que é para doação de sangue. Ele está sempre divulgando essas campanhas, né? E não é à toa que ele está aqui com a gente também. É... Mas, ó, tem um pessoal aqui, o Cleiton Pereira, está falando parabéns, Carrapicho. Que pena que a camiseta não é do tricolor. Pois mas é. Tá valendo, meu amigo. É verdade. Ô, Cleiton, mas você pode fazer sua doação, não tem problema. Se eu não me engano, o Raul já fez o leilão do Santos. Do Santos. É, não 13, foi do Santos? É, foi arrematado em 13 mil, então, ó, torcida corintiana. Então, ó, já fica o recado pro pessoal do São Paulo que tá assistindo a gente, quem tem contato com a diretoria do São Paulo, para doar uma camisa, isso, de repente, autografada pessoal do São Palmeiras, Paulo também, vamos, né? Vamos. Palmeiras, todos os times. Eu sei que a Ferroviária já está ajudando também, é né? É isso aí. O Raul. Então, dá para fazer a doação. Agora, Cris, tem algum patrocinador para falar aí? Eu vou tem. Preparando antes, o meu aqui. Tem, sim. Antes disso, eu quero falar, quem doou essa camisa do Corinthians foi o Hudson, da empresa DBD Eventos e da Camisa 12. É um cara apaixonado pelo Corinthians que doou essa camisa maravilhosa. Vamos falar de uma patrocinadora muito especial, Mari, que é a Benízia. Ah, sim, a Benízia, super talentosa. É Benízia, que tá com, ela fez uma cirurgia, está lá em casa, curtindo a live. E ela me ligou hoje, ela falou assim, você não veio buscar sua camisa. Eu vou essa semana, hein? Na próxima live eu vou usar ela aqui, inclusive. Vamos lá, Benízia Camargo Tricô e Crochê. Tudo da melhor qualidade, feito com carinho e todo amor do mundo. Supla redonda, quadrada, oval, tudo que você imaginar em crochê. Inclusive vestidos, blusas, moda praia para esse verão, hein?
esse verão, esse calor. Nem chegou no verão e está esse calor imenso. Então, gente, liga para a Benízia Camargo, que ela vai fazer o melhor tricô e crochê para você. 99-767-3961. Beijo no seu coração, viu, Benízia? Ótima recuperação, né, para você. E eu vou falar agora de Estúdio Móveis Planejados. Estúdio Móveis Planejados está há mais de 10 anos no mercado, atendendo Araraquara e região. E há 5 anos vem atendendo todo o estado de São Paulo também. Faça seu orçamento na Estúdio Móveis. Telefone para contato 016-99711-8091. 99711-8091. Você fala com o Matheus, da Estúdio Móveis Planejados. É isso aí. Eu quero falar também de um grande patrocinador. Toda vez que eu ligo para esse cara me atende com o maior carinho do mundo. Inclusive, ele é irmão de um dos nossos músicos aqui, que é o Carrapicho Rangel, que é o Fernando. Alô, Fernando, Regiane. Grande abraço para vocês, viu? Rangel Contabilidade, abertura e encerramento de empresa, assessoria contábil e fiscal, controle de MEIs, trabalhista e previdenciário, imposto de renda, pessoa jurídica e física. É só procurar o Fernando, a Regiane e toda a sua equipe na Avenida Major Dário Alves de Carvalho, 204, Vila Xavier. Ou pode ligar para eles também, 99-752-1594, 3114-2257, ou 3114-2249. Obrigado sempre, viu, Fernando, pela força, pelo apoio que você dá para toda a galera do samba. Tem mais alguém aí? Tem bastante gente aqui para falar, Cris, mas é bom lembrar que o sorteio dos CDs do Carrapicho Rangel vão rolar no final para quem compartilhar. Então, continue compartilhando aí com a gente, que daqui a pouco a gente vai falar os nomes dos ganhadores do CD. Enquanto isso, continue doando, né? Tem um cara aqui, Thiago Santana. Hoje eu não moro mais em Araraquara, mas com toda a certeza do mundo, eu acompanhei toda essa galera do samba. Tive o prazer de conhecer os melhores do samba. Um grande abraço a vocês e, em especial, ao Cabeça. Tem mais convidado aí, Carrapicho? Tem bastante. Tem muito, né? Bastante. Agora é o seguinte, nós vamos seguindo com um grande cantor, uma cidade diferente aqui, vizinha. Qual é a cidade, meu pai? Dobrada. Dobrada, é uma cidade, Dobrada. Uma cidade pequena, acho que tem 10 mil habitantes. Ele tocou no grupo Samba Fest, nosso grande parceiro Lê, que é um cara que segura a bandeira do samba também. Quero mandar um grande abraço. Então a gente segue com o grande Paulo Lima, que agora é cantor da Turma do Samba. Alô, Juninho. Paulinho! Paulo chega Lima, mais, Paulo chega Lima. Mais, irmão. Valeu. A casa é sua e o quintal é nosso. Chega mais, meu compadre. Prazer. Alô, Dobrada, tá todo mundo ligadinho, tenho certeza. Genial. Paulão, beleza? Pessoal, prazer, viu? Todo mundo ligadinho. Que prazer, que satisfação, que honra, que medo também de estar aqui, só os feras, gente. Fique à vontade, meu pai. Deixa eu falar uma coisa aqui, um minutinho. A casa é sua. Pra todos vocês aí, telespectadores. Eu tô muito emocionado e muito honrado de estar fazendo parte aqui dessa live Retrato da Cidade. Eu sou novo no meio da música, para quem não me conhece, mas para mim, eu fico lisonjeado de estar aqui no meio de todos vocês, sabendo do trabalho, sabendo desse trabalho maravilhoso que todos vocês fazem. Então, parabéns mais uma vez, tá? E é isso aí, muito obrigado. Mas posso dizer uma coisa só para concluir? Fica à vontade. Esse é um intuito. Complemente. Esse é um intuito dessa live que nós estamos fazendo hoje. Com certeza. De repente fazer as junções de quem sempre amou e sempre defendeu o samba nas antigas. E quem está chegando agora também. E quem está chegando agora para dar continuidade nessa parada aí. Porque, na verdade, o show tem que continuar sempre. É isso aí, né, você de casa vai contar com a gente. Bora lá. Simbora. Quem sabe canta, hein? Você aí de casa, vem com a gente. Já não toca, meu bandolim diz que minha voz sufoca. Meu violão afrouxaram-se as cordas e assim desafina. E pobre das rimas da nossa canção. Se hoje somos folha morta, metais de surdina, fechada a cortina
vazios salão. Se os duetos, se os duetos não se encontram mais, e só nos perder a emoção, se acabou o gás. Pra cantar um mais simples refrão, se a gente nota que uma só nota já nos esgota, o show perde a razão. Nós iremos achar o tom, um acorde com lindo som, e fazer com que fique bom outra vez o nosso cantar, e a gente vai ser feliz. Olha nós outra vez no ar, o show tem que continuar. Se os duetos não se encontram mais, e o som nos perder emoção, se acabou o gás. Pra cantar um mais simples refrão, se a gente nota que uma só nota já nos esgota, o show perde a razão. Nós iremos achar o tom, um acorde com lindo som, e fazer com que fique bom outra vez o nosso cantar, e a gente vai ser feliz. Olha nós outra vez lá, o show tem que continuar. Nós iremos até Paris, eu tô feliz, Júnior Paulo Zé, vou falar, o show tem que continuar. O show tem que continuar. Música. Pessoal, epa, valeu. Quebrou tudo. Gente. Alô, alô, Dobrada. Dobrada, mandar um beijo pra Dobrada, pra minha família. Dobrada. E além de tudo, dessa música, desse show que nunca vai parar. Né, jamais. Arthurzinho? O mais importante é lembrar que essa causa aqui, tá, é pelo menino Raul, exatamente, certo? Exatamente. Então, gente, não vamos cessar de falar a respeito do menino Raul. Ajude esse grande guerreiro, tá certo? Valeu, gente, muito obrigado, boa tarde, bom domingo! Falou e falou bonito, meu compadre. Muito obrigado por ter vindo aqui e dar essa moral pra nós, tá? Deus abençoe e sucesso na sua carreira. Valeu! É isso aí? Tem mais alguém hoje? Bom, é o seguinte, tem mais. Agora é o seguinte, nós vamos dar um tempo pra vocês tomarem uma água aí, tomar uma cerveja, a gente vai fazer samba, porque senão vai ficar falando, o pessoal de casa daqui a pouco vai ficar bravo com a gente. Essa próxima canção é o seguinte, é de um camarada que realmente todas as vezes que eu vejo esse camarada cantando, eu sinto uma alegria muito grande, porque é um cara que faz algum tempo que também defende o nosso samba, o nosso pagode, e está todo vapor. E gosta de cantar bastante canções dos anos 90, ele mistura um pouco de samba da antiga com pagode, ele faz assim um tempero bem legal dentro da panela. Então, eu quero convidar agora para vir, para subir aqui no palco, nosso próximo convidado é o Reinaldinho. Reinaldinho, tá aí? Cadê o Reinaldinho? Tá por aí o Reinaldinho ou não? Ah, quero ver, não tá. Aliás, o Reinaldinho é um grande cavaquinista, viu, gente? Reinaldinho toca cavaco, Reinaldinho gosta de cantar bastante coisa boa, é um cara do pagode, é um cara do samba. Chega mais aí, meu pai. Chega chegando. Reinaldinho, sambalacho, sambalacho. Satisfação. Alô, sambalacho. Obrigado. Que, inclusive, tem músicas autorais, né? Pois muito obrigado pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui. Uma honra muito grande, né? E vamos de música. Vamos falar do amor, né? Sempre, né? Vamos embora. Vamos lembrar essa canção, bora. Me peguei juntando as partes da nossa união que se quebrou por falta de compreensão, mesmo sabendo que era um falso amor. Eu me dediquei e você nem notou.
Eu sei que fui um fraco em te querer. Me apego muito fácil, mas eu sou assim. E sei também que um dia eu hei de aprender. Gostar de quem? Vai. Gostar de quem? Gosta de mim. Sem perceber eu me envolvi. Por inteiro nesse amor. E esse amor sem perceber me deixou na solidão. A solidão quer machucar meu pobre coração, que eu me envolvi sem perceber. E agora, meu amor, que eu me envolvi sem perceber. Agora, meu amor, eu sei que fui um fraco em te querer. Você de casa aí, vai. Me apego muito fácil, mas eu sou assim. E sei também que um dia eu hei de aprender. Que homem, gostar de quem? Gosta de mim. Sem perceber eu me envolvi. Por inteiro nesse amor. E esse amor sem perceber me deixou na solidão. A solidão quer machucar meu pobre coração, que me envolvi sem perceber. E agora, meu amor, que eu me envolvi sem perceber. Agora, meu amor, que eu me envolvi sem perceber. Agora, meu amor, sem perceber eu me envolvi. Por inteiro nesse amor. E esse amor sem perceber deixou na solidão. A solidão quer machucar o meu pobre coração. Eu me envolvi sem perceber. E agora, meu amor, que eu me envolvi sem perceber. Agora, meu amor, que eu me envolvi sem perceber. Agora, gente, muito obrigado. E lembre-se, faça a sua doação. Que música linda, hein, meu pai? É isso. Muito nossa obrigado, senhora. Valeu, gente. Faça a sua doação pro Raul, né? E em nome do nosso projeto Sambalacho, eu agradeço o carinho, o respeito por estar aqui nesse palco aqui, né? Duas referências tão grandes, né? Ei, Reinaldinho, ainda, além de tudo, pelo fala bonito, Deus, né, meu pai? Eu não sei nem o que falar aqui. Você e o Carrapicho Rangel, todos os músicos, uma referência muito grande na minha vida, né? A gente sempre se esbarra por aí, né, meu compadre? Ribeirão Preto, é São Carlos, você fazendo seus shows e tal. Muito obrigado. De vez em quando eu tô por lá, né? Pelo convite, tá? Te adoro, meu compadre. Obrigado. Te adoro. Obrigado. Fique você com Deus. Continue defendendo um essa bandeira. Bom domingo a todos aí. Valeu. Tamo junto. Valeu. Soquinho. Valeu, irmão. Valeu, Reinaldinho. Obrigado, bate Reinaldinho. Palma aí, pessoal. Valeu, gente. Bom domingo. Por favor, bate palma aí. Valeu, Reinaldinho. Obrigado. Ô, Juninho. Fala aí, eu tive uma informação agora com a dona de tudo isso aqui, a Daniela. Solta a voz aí. Ela falou assim, pô, o Juninho, a gente fez esse cenário lindo aqui pro Jean Giovanni que teve ontem aqui e especialmente pro Juninho e pro Carrapicho. Era para vocês ter entrada ali, ó. Mas a hora que terminar a live, vocês vão encerrar a live subindo essas escadas. Ela quer que vocês sobem essas escadas e saiam ali, ó. Porque esse cenário foi especialmente para a live de vocês também, viu? E o patrãozão, o Ricardo Cochar, está vindo aqui também para assistir isso aí, que está lá emocionado vendo essa live, viu? Grande beijo para o patrão, pai de todos, Ricardo Cochar. Está vindo aqui, está vindo para cá. Ô, Dani, falar de você é chover no molhado, já disse, né? Então, é o seguinte, um grande beijo, muito obrigado a você e ao grande chefe, que é o Ricardo. Então, no final, a gente sai. Vamos ver se a gente consegue encontrar isso. A saída. Aí a gente sai, tá bom? Cristiano, eu quero aproveitar a oportunidade e mandar um beijo para uma galera que está em peso curtindo a nossa live, que é lá da cidade do Douglas, do Riquinho, que é Bauru. Ei, e também Bauru. Os parentes deles da cidade de Araçatuba, né, meu pai? Araçatuba, está todo mundo ligado. E também mandar um abraço, porque a gente sempre esquece, tanto eu quanto o Carrapicho,
nós somos do bairro do Yolanda Ops. A gente cresceu lá no bairro do Yolanda Ops. E o Yolanda Ops fica toda a nossa live em peso. E a rapaziada falou assim: então, meu, você não dá uma moral, o Carrapicho não dá uma moral, não fala do nosso bairro aqui, não fala da nossa rapaziada. Então eu lembrei, quero deixar um grande beijo a toda a rapaziada do Yolanda Ops, que na qual eu cresci no Yolanda Ops, meu amigo Carrapicho também viveu muitos anos no Yolanda Ops. Então são nossas raízes, né? Não podemos esquecer. Um beijo, Yolanda Ops. Falei ou não falei? Com certeza. Como vocês estão fazendo essa live maravilhosa, Retrato da Cidade, jamais a gente pode esquecer as raízes, né? É isso aí, né, Mari? Com certeza. De Yolanda Ops para o mundo, né? Afinal de contas, tem gente do mundo inteiro acompanhando a gente. Então, é bom a gente falar dos nossos talentos aqui de Araraquara e também falar das pessoas que nos apoiam aqui na cidade, que são as empresas, como a Mies Casa. Mies Casa, móveis e decoração. Lá você encontra Mila. Móveis com qualidade, elegância, além de uma decoração exclusiva para você deixar a sua casa ainda mais linda. Fica ali na rua, na Avenida Bento de Abreu, número 1038, e também tem uma Mies Casa, onde você encontra cama, mesa e banho e tudo para o seu enxoval ali na Henrique Lupo. Mies Casa. É isso aí. Eu vou falar também de um patrocinador muito especial, né? A Hidrara. A Hidrara, gente, foi fundada em 1991 na cidade de Araraquara, sendo pioneira no atendimento ao mercado sucroalcooleiro, consolidado longa de sua história, com décadas de experiência no setor de produtos, conexões, filtros, mangueira e bombas hidráulicas. Só entrar em contato pelo telefone 3508-1300. Fica ali na rua Engenheiro Camilo de Nussi, em Araraquara. Ou no e-mail comercial @hidrara.com.br. Também quero mandar um grande abraço para o Jaca. Alô, Jaca Felipe, designer, fez a arte do Carrapicho e do Juninho. Jaca Designer, fala com o Felipe lá, se você quiser fazer um grande produto de designs de artes gráficas. Fala com o Felipe, 99708-2287. Alô, Felipe, obrigado sempre pelo apoio. Também vamos falar do Tuti. Alô, Tuti, ex-goleiro da Ferroviária. Ele tem uma empresa muito bacana, viu, gente? Você que tem um filho aí, que quer colocar seu filho numa escola para ser goleiro, liga lá para o Tuti, lá, Guarda Redes, Escola de Goleiros. Você que é goleiro ou gostaria de se tornar um, eu tenho o lugar ideal para você. A Guarda Redes é a primeira escola de goleiros de Araraquara, São Paulo. Referência em treinamentos específica para goleiros de todas as idades, crianças, adolescentes e adultos. Envie um zap para o Tuti no 1699-112-9850, 1699-112-9850. Fala com o Tuti, ex-goleiro da Ferroviária, ou com o Leandro, preparador de goleiros. Ou sigam eles no Instagram, @goleirosguardaredes. Obrigado sempre pelo apoio, Tuti. É isso aí. Aliás, eu queria falar do Tuti e dizer que o Tuti está com a gente quase da primeira live, Ele, André, né, isso aí. O Tuti é especial, um cara. Especial. É muito especial. Além de ser um profissional da melhor qualidade, Tuti, muito obrigado e que Deus continue te dando muita saúde para que você forme vários e vários goleiros. Juninho, foi bacana você falar isso aí, porque nessa pandemia, tanto você como o Carrapicho, a gente liga para os patrocinadores, não é fácil, meu, ajuda aí com tanto, com não sei o quê, e graças a Deus a gente, com o nosso nome, com a nossa seriedade, por isso que a gente tem que falar dos patrocinadores, sim, com todo carinho, com todo amor, porque sem eles nada disso aconteceria, né? Assino embaixo, meu irmão, exatamente isso. É isso aí, porque você falou, liga, bonito. A gente liga, falou, então, pessoal, vocês merecem todo o respeito do mundo. Eu queria até uma salva de palmas a vocês, patrocinadores. Eu costumo dizer anjos da guarda, porque essa estrutura toda aqui a gente tem que pagar, e sem vocês nada disso seria possível. Obrigado mesmo por ajudar todos esses músicos nesse momento difícil, tá bom? Vamos de samba. Agora o nosso próximo convidado é um cara que está no disco. Está no disco. Esse cara está no disco. Está no disco. Tá no grupo disco. Bem bolado, isso aí? Grupo bem bolado. Bem bolado. Bem mais bolado, né? Bem mais bolado. Mané Clemente. É, isso aí. E tudo mais. Pois na é. Verdade, esse próximo convidado, hoje ele é o rei da internet, né? Rei da internet. O cara que nos ajuda muito. Nos ajuda muito.
É um cara corintiano que... roxo. Corintiano roxo, que ele briga pra caramba lá naquela internet, lá com todo mundo, já fez um monte de amizade boa lá. Inimizade também. Pois é, chega mais, Sarrinha. Júnior Sarrinha. Júnior Sarrinha. Aliás, o Júnior Sarrinha é o seguinte, todo ano nós estamos no Rio de Janeiro, lá visitando nossos cicerones lá, nossos amigos, todos lá do Rio de Janeiro. E aí hoje o Nelson da Império Serrana falou assim: ah, quer dizer que hoje eu vou ver o Júnior Sarrinha cantar. Tô falei, chegando. Tu vai ver o Júnior Sarrinha cantar. Minha sobrinhada tudo aqui atrás. Olha aí. Alô, Glorinha. Mestre. Glorinha, Neuza. E aí, mestre? Ah, se falar de todo mundo, meu tempo não vai dar. Pô, satisfação tá aqui, cara. Sabe que a gente faz samba desde lá. Fala um pouquinho da sua história rapidinho, meu pai. Não, a gente faz samba desde quando ainda não tinha nada microfonado, né? Aquele samba Carrapicho, na raça mesmo. Vou contar uma história aqui. Eu fiz parte de um grupo com esse cara aqui, que o nome era Samba Show. Lembra disso aí, meu pai? Samba do Bazão também. Samba do Bazão. É, a gente fazia pagode na raça, mas hoje está assim, tá isso aqui, né? Tá tudo lindo, coisa né? Coisa linda, né? Hoje está fácil. E outra, era 4 horas, né? 4 horas a batidão. 4 horas, aquele pãozinho lá. Agora tá tranquila. E lá tu era vocalista, né, meu pai? Cantava e batia uma lata lá, batia um tantã, né? Fazia tantã de tudo um pouco. Você era o Clebinho na época. Clebinho. Não, não com essa qualidade aí, mas a gente batia um pouquinho, sim. Bem suave. Gente, ó, eu vim em jeito moleque, mas vou cantar Fundo de Quintal. Bora lá, meu pai. Lá? Coisa de sereno, né, meu pai? Sereno. Vê se você vem me dar um pouco de carinho. Me sinto carente, tão caetinho. Eu preciso de amor. A saudade bate forte, não me deixe sozinho. Meu bem me socorre, meu peito vazio. Sente a falta de você, do amor, da paixão, pra curar a solidão. Dói demais essa dor. Não tenho paz sem teu calor. Meu bem, preciso do seu amor. Sente você perto de mim, pois a saudade faz a maldade. Ao viver assim, meu bem, preciso do seu amor. Sente você perto de mim, pois a saudade faz a maldade. Ao viver assim. Bom, eu sei que vocês não vão me tocar, eu vou quebrar o protocolo. Vamos subir lá pro aquele solzinho lá. Lá pro som menor. Diz aí, meu compadre. Chega pra lá, novo amor. Vou procurar novo abrigo. Meu coração se cansou e quer fugir do perigo. Cada paixão só resulta sempre em desilusão. Sonhos que vão rolar pelo chão. Chega pra lá, chega pra lá, meu amor. Vai procurar um abrigo. Meu coração se cansou. Obrigado, gente. Pô, que quero mandar um abraço para os meus amigos lá do Rio de Janeiro, que quando eu vou para lá, pô, eles me recebem como se eu fosse da família. Milton, segurança do Flamengo. A Neuza, mãe do Thiago Tomé, ator.
Neuza, Glória, Glória, mãe do Rodrigo Príncipe, Isabel, pô, aquela galera lá não tem palavras para estar agradecendo irmão, sempre. Irmão, precisa mandar um abraço pro irmão. O Jorge, pô, Jorge Rodrigues, pô, carioca Jorge. Da gema. Beijão no coração de todos. Ó, e vamos ajudar aí, pô. Vamos ajudar, que é uma causa justa e tem que ajudar o menino. Menino Raul. Muito obrigado. Quebrou tudo, Sarrinha. Valeu, galera. Sarrinha. Uma grande satisfação e continue defendendo e dando essa força para nós, tá bom, meu pai? Estamos juntos. Valeu. Muito obrigado. Seguimos aqui com um grande sambista da cidade de Sorocaba. Sorocaba. Alô, Sorocaba. Partideiro maior. O cara chegou, tá chegando elegante, hein? Como é que, Rapicho, como é, que queria... é isso aí? Eu queria também quebrar o protocolo e dizer para você o seguinte, a galera do Império Serrano, que é um peso total, eles se inscreveram lá no seu canal e pediram para que ele cantasse essa canção do Jorginho do Império para a rapaziada toda lá do Rio de Janeiro, que é o Império. Então nós vamos quebrar mais uma vez, aí depois ele canta o samba dele. Vamos em Mi menor, Mi menor. Então, para vocês e com vocês... Aragão, meu compadre, Edson Batata. Valeu, gente. Rapaziada. Valeu, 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 rapaziada. Aí, pai. Certinho? Maravilha. Aí. Vai de bandolim? Vai de bandola. Bom, então é o seguinte. Alô, Aragão, como é que vai? Tudo bem, meu compadre? Graças a Deus, meu irmão. Em primeiro lugar, agradeço. Chega como eu cheguei, pisa como eu pisei. Então só se for, né? Tu tá mas com uma assim, fada aí maravilhosa, hein? Então, meu irmão, eu gostaria, inclusive, de dizer a você que uma profissional, Vera, que é de parabéns, Vera, você é fantástica. A moça costura bem mesmo, né, meu compadre? É isso mesmo. Gente, eu, em primeiro lugar, eu gostaria de começar a agradecer o pessoal daqui de Coxá, os profissionais maravilhosos, mandar um grande abraço a Sorocaba, aos meus parentes, aos meus amigos, aos sambistas todos de Sorocaba. Um grande abraço, um grande axé. Essa é pra rapaziada do Império Serrano, lá no Rio de Janeiro. Império Serrano, onde um grande fundador chamado-se Mano Décio da Viola. Inclusive, mandar um abraço para Aloysio Machado, baluarte da Escola de Samba. O Aloysio também tá curtindo a gente, hein, então, meu compadre? Então, um grande abraço, compadre. Aloysio, valeu. E te mete comigo para tu ver. Essa tem samba no pé aí também? Que é o seguinte. Aí não tem para ninguém, entendeu, compadre? Chega, é Jorginho de pé. Epa! Você que fundou o império e não se vestiu de imperador. Ficou sendo lá do serrano apenas um ano, um poeta encantor. De preços com mestre fuleiros, molequinhos e outros bambás. Na casa da dona Eulália, pintaram de verde e branco a bandeira do samba. Veste os dedos pelo braço da viola. Quais enredo e o teu samba me consola. Mano Décio, desce os dedos na viola. Faz enredo e o teu samba me consola. A Serrinha sente a falta do teu canto. Vê se volta pro teu povo e faz o teu povo cantar. Você que tira o chapéu na humildade, dê licença, eu vou tirar o meu por vaidade. Desce os dedos pelos braços da viola. Faz enredo e o teu samba me consola. Mano, desce, desce os dedos da viola. Faz enredo e o teu samba me consola. Ah, Serrinha, sente a falta do teu canto, vê se volta pro teu povo e faz o teu povo cantar. Você que tira o chapéu na humildade, dê licença, eu vou tirar o meu por vaidade. Desce os dedos pelo braço
você que fundou o império e não se vestiu de imperador. Pois Deus me designou. Olha que lei é lei, lei que eu nunca olhei. Pois Deus me designou. Meu irmão já diz que me conhece. Sem saber bem quem eu sou. Conhece, mas desconhece meu real interior. Conhece, mas desconhece meu real interior. Eu sou verso, sou reverso. Sou partícula do universo. Sou presentando e sou dando. Eu sou causa, eu sou efeito. Eu sou todo, eu sou direito. Enfim, eu sou quem eu sou. Vem da pureza do fino. Vem aonde sou reluz. Choro que me conduz ao choro do pé da cruz. E tudo que faz na vida fez merecer a razão. E os meus olhos se confundem e vê tanta ingratidão. E os meus olhos se confundem e vê tanta ingratidão. Cheguei então. Chega com eu cheguei. No chão que me consagrou. Olha que lelê, que eu nunca rolei. Te mete comigo pra tu ver. Te mete. Olha que lelê, que eu nunca rolei. Pois Deus me designou. Ouvi mesmo de que me conhece. Sem saber bem quem eu sou. Conhece, mas desconhece meu real interior. Conhece, mas desconhece meu real interior. Sou verso, sou reverso. Sou partícula do universo. Sou prazer, também sou torto. Eu sou carro, eu sou efeito. Eu sou torto, eu sou direito. Enfim, eu sou quem eu sou. Vem da pureza dos ventos. Vem aonde só alguém luz. Tudo que me conduz ao choro do pé da cruz. E tudo que faz na vida tem merecer a razão. E meus olhos se confundem e vê tanta ingratidão. E meus olhos se confundem e vê tanta ingratidão. Chega então. Chega como eu cheguei. Fiz a como eu usei. O chão que me consagrou. Olha que lelê. Te mete comigo, tu vê. Te mete. Olha que lelê. Bate palma aí! Grande. Obrigado, Edson! Gente. Edson Aragão, respira, toma um forco, tem uma aguinha aqui. Boa, vou tomar uma aguinha. Respira, calma, tem uma aguinha aí, calma. Muito obrigado, Aragão, quebrou tudo, sapateou. Sapateou no tapete. Valeu, cara. Eu estou aguardando ver você, viu, Lu? Beijo no teu coração. Alô, gente, um grande abraço a todos. Fui! Valeu, Aragão! Obrigado, obrigado. Muito obrigado, irmão. Esquecer da doação. Isso. Correto? Menino Raul. Menino Raul, por gentileza. É isso mesmo. Colaborem, gente. É para um bem maior. Respira, toma sua aguinha. Muito obrigado pelo carinho com todos nós. Valeu? Valeu, Aragão. Tamo junto. Valeu. Aragão merece respeito, né, Juninho? Grande Aragão. Diego velho. Aragão, para quem não sabe, é da cidade de Sorocaba. E Sorocaba, eu tenho certeza que está em peso a família toda dele nos assistindo. E um beijo para Sorocaba. Valeu! O Juninho. E a aqui também falando que está revivendo o passado com a live. Muito legal, né? Que bom, mano. O Denils. Que bom, Denils beijo. Denils também, um o dono do Palhoça, está lá na chácara dele com o Marcelo Lopes, com a Maria... curtindo vocês lá, fazendo um churrasquinho gostoso. O Fábio Benzegato também lá, que já ganhou um grande CD do Juninho, do Capricho. O Geraldo, a Gisele também lá estão curtindo.
O pessoal também do Ademir Batera falou assim: Cristiano, eu tô compartilhando com todo mundo aqui, hein? Que legal. Ademir Batera, do Fundo de Quintal, aqui, muito ó. Muito obrigado, todo respeito, senhor Ademir Batera, grupo Depois Fundo eu mostro os áudios pra você. Ele tá cantando Valeu. As músicas, então ele tá aqui, tá delirando, mandando pra mim aqui. Muito bacana isso daí. A Isabel e o Lindolfo também, tá curtindo vocês. Tem uma galera muito grande aqui, ó, o pessoal de Portugal tá interagindo com vocês. A Glória lá do Rio de Janeiro. Ê, Sarrinha, quebrou tudo, hein? Ei, Sarrinha, Sarrinha. Grande Sarrinha Glorinha. Demais, cara. Beijo, Sarrinha no, demais. Beijo no coração, Glorinha. Sarrinha, Tem meu irmão, gente de meu parceiro. Milão assistindo vocês aqui. Alô, Itália. Lá da Itália. Ah, alô, de Milão. BH também. Tem uma feijoada bacana rolando por lá. Muita gente pedindo o João, hein, João? Cadê o João? Já, já. O João Vitor. Tá aí. Olha lá, João. João já, e a... Já. Como sempre que ela tinha na mão. Olha lá. Olha lá, João. O João e a pequena... Fala, João. A pequena fala, João. Do Carrapicho são convidados especiais. É isso aí. Daqui a pouquinho, hein? Fica aí com a gente. Tem mais patrocinadores aí, Mari? Tem patrocinador, mas enquanto isso, é bom lembrar a você que essa live é em prol do Raul. Então, você que está aí curtindo, se emocionando com a gente, aproveita e doe aqui nesse QR Code que está aqui ao lado. Isso, para você ajudar o Raul, que está necessitando muito tratar a sua doença. Para quem não é de Araraquara, talvez não saiba, mas é, o menino Raul, que tem 8 meses de idade, precisa de um remédio que é muito caro. 12 milhões. Eles chegaram no primeiro milhão com muitas lives, muitas empresas que ajudaram. Mas ainda faltam muitos milhões, então... Toda ajuda é bem-vinda. Se você puder compartilhar também a causa do Raul, vai lá no Instagram, ame o Raul. Se você puder ajudar com pouco ou com muito, já vai estar ajudando. Isso que importa, tá bom? Muito obrigada. E quero agradecer também ao Cadete Escora. Cadete Escora, que é escoramento metálico para lajes e vigas. Telefone 997... Desculpa que está aqui confuso. Já vou falar o telefone. Há mais de 10 anos no mercado, realizando escoramento metálico com segurança. Agora sim vai o telefone correto. 997-26-2229 ou 997-04-19-27, Cadete Escora. É isso aí. Ô, Juninho, vou falar de um patrocinador aqui muito especial, da Gera, Grill Burger Coffee. É isso aí, gente. Fica ali localizado aqui em Araraquara, com um cardápio variado, com grelhado, sanduíches e cafés especiais, viu? Gera Grill Burger. Tem um espaço feito para você e família. Eles têm melhor serviço e preço da região. Estão localizados ali na Avenida São Paulo 470, no centro, ao lado da Igreja Matriz. E eu quero falar também de uma pessoa muito especial, muito importante para mim, que é o Galpão dos Estofados. Alô, Cláudio. Grande Cláudio, meu parceiro, meu irmão, que toda vez que eu ligo para ele... E desde o começo das lives, ele sempre esteve comigo. Alô, Galpão dos Estofados, loja de imóveis, super loja, varejista, loja de departamento, vendas para Araraquara e toda a região. Só entrar em contato lá com o Cláudio, toda a equipe, 3337-1473. Ou entre em contato nas redes sociais, www.galpaodosestofados.com.br. Obrigado pelo apoio aí. Cláudio Galpão dos Estofados. Tem mais alguém aí, Mari? A Juliene Ribeiro está dizendo aqui que vai doar uma camiseta do Almir Guineto de São Jorge, tá bom? Então, daqui a pouco, entra em contato direitinho para conversar com ela, né? A Juliene Ribeiro, entra em contato com o Cris aqui no telefone, né? Isso aí, 997030560. 997030560. Vou falar também de um patrocinador muito especial aí com o Juninho, parceiro do Juninho. É, Jair Márcio Despachante. Se você precisa ler licenciamento, documentação de veículos, renovação da sua habilitação, fala com o Jair Márcio Despachante. Fica ali na Avenida Luiz Alberto, 751, Vila Velosa, em Araraquara. 3322-9878. Ou liga no 3332-6180. Ou também pelo e-mail martinelli@uol.com.br. Senhor Jair Martinelli. É isso muito aí. Muito obrigado pelo carinho, senhor Jair. Muito obrigado. É isso aí. Tem uma galera interagindo aqui. A Jussara também está mandando um beijo para vocês. Tem uma galera muito emocionada aqui, ó. Milton Falkowski, Cristiano e Mari Silvestre dando um show. Aê, parceira! Por uma boa causa, né? Tamo junto. Parabéns aos envolvidos pela idealização desse encontro. Tereza de Miranda, Olga Pereira, saudades dessa gente linda da minha terra. Mari Silvestre, sempre linda, ajudando. Obrigada. O Ame Raul. Aqui o GE
está curtindo. Um abraço para todos, curtindo daqui de São Paulo. Então, Juninho, Carrapicho, tem muita galera, muita legal. Gente. Eu peço até desculpa se não dá para a gente falar de todo mundo, porque como uma live especial dessa, gente, é muita falar, gente interagindo. Tem mais de 300, 400 pessoas momentaneamente, fora no Facebook, fora em outras redes sociais aí. Então, obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho de vocês. Tem muitos convidados ainda para chegar. Bora lá, então. Carrapicho? É isso aí. Agora o nosso convidado é um convidado mais que especial, porque é um cara que ajudou a fortalecer demais o nosso samba. Inclusive, eu toquei muito tempo com ele. É o pioneiro, né, meu pai? É o pioneiro, tem um carinho enorme. Número baixo, meu compadre Carrapicho. É número baixo, né? Pois é. Acho que daqui todos passaram com eles. Não passou, vai passar um dia ainda. Todos. Ah, pô, vou falar o quê? Chega mais, Amaral. Pô, chega mais. Aê, Carlos Alberto! Corpão firmão. Fala, pai! Corpão firmão, agora é assim, né? Comandante. Pois é, para você que está aí distante de nós, todas as cidades aí, os países aí, esse cara se chama Carlos Alberto do Amaral. É um dos percussores, é um dos pioneiros. Fala você, meu pai, senão... Não fala nada, não. O Aragão deixou a chapa quente para nós. Sambou, cantou. Ele deu uma cruzada para trás aqui. Pô, mas difícil, hein? Qualidade ali, sapateada daquele jeito. Carrapicho, o carioca lá de Joaçaba tá mandando um abraço para você. Tá vendo? Carioca, tá vendo. Grande amigo. Gente, eu queria desejar ao Raul muita sorte, que Cosme Damião proteja ele, proteja todos nós. Amém. E muito prazer estar aqui, uma causa nobre, bem bacana. E vamos embora. Obrigado, meu compadre Amaral. Bora lá. Ele gosta assim. Podemos sorrir. Nada mais nos impede, não dá pra fugir dessa coisa de pego, sentida por nós, todos nós, desatando nós. Sabemos agora, nem tudo que é bom vem de fora, e as nossas canções, pelas suas ribárias, nos traz as razões, relembrando os palmares. Foi bom insistir, ai, se foi, compor e ouvir. Existe quem pode, a força dos nossos pagodes. O samba se faz prisioneiro pra canto dos nossos tantãs. O banjo liberta da cabeça do povo as suas emoções, alimentando muito mais a cabeça do compositor. Eterno delírio de paz, nascente das várias versões do amor. Arte popular. Que conduz o show e assina a direção. Arte popular do nosso chão. É o povo quem conduz o show e assina a direção. Podemos sorrir, podemos sorrir. Nada mais nos impede. Não dá pra fugir dessas coisas de pele, sentida por nós, exatamente nós. Sabemos agora, tudo que é bom vem de fora, e as nossas canções, pelas ruas e bares, nos traz as razões, e lembrando os palmares. Foi bom insistir, compor e ouvir. Existe quem pode, a força dos nossos pagodes. O samba se faz prisioneiro pacato do nosso cantão. O banjo liberta a cabeça do povo, as suas emoções, alimentando muito mais a cabeça do compositor. Eterno delírio de paz, nascente das várias versões do amor. Ei! Arte popular do nosso chão. Graças a Deus. É o povo que conduz o show e assina a direção. Tá do jeito. Arte popular do nosso chão. É o povo que conduz o show e assina a direção. Arte popular do nosso chão. É o povo que conduz o show e assina a direção. Oh, coisa linda. Eu queria aqui mandar um recado. Eu queria mandar um abraço para a família Pitanga, do bairro do Pita, que seis anos de samba lá. Alô, Pita! Oh,
um canto pra gente fazer nosso samba, que agora o tubo tá voltando, graças a Deus. Samba tá de voltando roda, aí. Né, meu compadre Amaral? Samba de roda, samba de mesa. Samba de roda, muito bom. Manda um abraço pro Richardson, que tá curtindo lá. Tá manda... subindo a audiência aqui, hein? É claro. Você tem dúvida? Eu vou mandar um abraço também pro... O Ademir Batera falou assim, ó, Amaralzão! É, porque outra vez você falou que tinha morrido, né? Você falou, mandou pro saudoso Amaral. É, saudoso Amaral. Mas já me enterrou, pô. Então, eu queria mandar um salve pro Almero, que daqui a pouco vou comer o bacalhau com chope lá, meu vizinho. Ah, meu Deus. À noite tem pizza, ele falou pra mim, à noite tem pizza. Também. Pra dona Luciana, né? E pro menininho lá. Ô, oh, Bernardo. O menininho não, Bernardo, meu parceiro. Bernardo. Quem mais que me pediu, rapaz? Se eu não mandar, eu tô ferrado. A galera do Chopes. O Xim, galera do Chopes. A galera nossa do chegado, gente, Chopes. Participar e colaborar. Tem muita gente bamba lá ainda. Eu fiquei emocionado quando cheguei, vi o Irá, vi essa... O Gil. O Gil tá com uma letra desse tamanho pra cantar lá, bicho. Eu falei, eu vou antes de você. É louco. Ó, se você... Ó, Juninho, você não sabe, eu e Amaral, nós temos um grupo de WhatsApp, o maior corneteiro do Brasil, chama-se Carlos Alberto Amaral. Mentira. Esse samba aqui, ele foi gravado em 1986... E na época nós tocavamos, né, Gil? Irá, em festa de faculdade, cantava Almir Guineto. Tá em mim? Ajuda aí. Deixa de lado esse baixo astral, erga a cabeça, enfrente o mal, que agindo assim será vital para o seu coração. Alô, carioca! É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Se lamentar sem sua vida, pode implorar. Eu te amo com toda a força e a dor, assim sucumbirá. A dor tem que lutar, tem que lutar. Não se abater, só se entregar. A quem te mereceu, meu velho, estou nem veneno. Como o ditado diz, o meu conselho é pra te ver feliz. Deixe de lado esse baixo astral, pega a cabeça, enfrente o mal, que agindo assim será vital para o seu coração. Ô Almir, é que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, dediquei, mas foi tudo em vão. Vai! Pra que se lamentar sem sua vida? Obrigado. Pode este ano, com toda a força e a dor, e assim sucumbirá a dor. Tem que lutar, tem que lutar, não se abater, só se entregar. A quem te mereci, não estou dando nem vendendo. Como o ditado diz, o meu conselho é pra te ver feliz. O meu conselho é pra te ver feliz. O meu conselho é pra te ver feliz. Muito obrigado. Bate palma aí pro Amaral, gente. Muito obrigado. Carlos obrigado. Alberto. Obrigado aí por ter vindo, meu irmão. Deus te abençoe. Saúde, sempre. Agora nós vamos seguir um grande cantor, representante aí da atualidade, do grupo Sacanas. Sacanas, que é o nosso amigo Mosca. Alô, Mosca! Everton Mosca. O bruxo, é o bruxo. O filho mais novo, né, meu compadre? O mascote. Chega mais, meu compadre. Mosquinha, seja bem-vindo, meu pai. Muito obrigado. Satisfação, tamo obrigado junto. Obrigado pelo convite. Um abraço a todos aí. Olha que coisa linda que ele vai relembrar pra matar a saudade. Inclusive essa música aqui, eu cresci ouvindo essa música. Paulinho Tapajós. Minha mãe ama essa música. Um beijo, mãe. Bora. Tudo no teu nome, meu pai. Bora. Vim tantarei andei. Na lua cheia eu sei, uma saudade imensa. Vagando em verso eu vim, vestido de cetim, na mão direita rosas,
levar. Olha a lua mansa se derramar. A lua descansa meu caminhar. Meu olhar em festa se fez feliz, revendo a seresta que um dia eu fiz. Já nem fiz a guerra por não saber que esta terra encerra o meu bem querer e jamais termina o meu caminhar. Só o amor nem sei onde vou chegar. Eu quero ser seu mar. Rodei de roda andei, dança da moda eu sei. Cansei de ser sozinho. Verso encantado sei, meu namorado é rei nas endas do caminho. Faço andar, tenho meu amor pra me acompanhar. Vim de longe, léguas cantando eu vim. Eu não faço trégua, sou mesmo assim. Por onde for, quero ser seu pai. Já nem fiz a guerra por não saber que esta terra encerra o meu bem querer e jamais termina o meu caminhar. Só o amor me ensina onde vou chegar. Por onde for, quero ser seu pai. Bem baixinho, só vocês aí de casa, canta com a gente. Só as vozes, só as vozes agora. Opa. Obrigado, maravilha, meu irmão. Emocionou. Emocionou. Então, gente, muito obrigado. Só mais uma coisa. Diga. Desculpa cortar aí. Vamos ajudar o nosso pequeno Raul, gente. Né? Olha só, 8 mil já o lance da camisa, 8 mil? 8 mil. Vale mais, né? Tá doando, hein? Vale mais, né, Mari? Vale mais. Vale mais. Vamos ajudar o nosso pequeno. Tem mais corintiano aqui, né? Isso. Gente, muito obrigado pelo carinho. Tamo junto. Que viva o samba. A nossa bandeira. Viva o samba. Obrigado, Mosquinha. Viva o samba. Tamo junto. Chama mais um aí, meu cara. Mais um. Chama mais um aí. O cara que tem um vozeirão, que eu admiro demais. Marquinho Bardi, chega mais. Alô, chega Marquinhos. Mais, Marquinho Bardi. Esse sim tem uma voz aveludada. Alô, som. Olha isso. Olha aí. Olha isso. Fala de novo, Marquinhos. Esse cara... Alô, som. Esse cara, ele ama, ele ama, ele ama, ele ama Emílio Santiago. E ele canta tudo do Emílio Santiago. Nossa, rapaziada, Roberto Ribeiro canta tudo do samba. Grande Marquinho, Marquinho Cabeça Azul. O Marquinho, fala boa tarde a todos com essa voz. Boa tarde a vocês aí que estão curtindo essa live. E quando o Carrapicho me convidou, eu falei, meu Deus do céu, será que eu estou preparado? Porque faz muito tempo que eu não canto, mas eu vou. Tá sempre preparado, Marquinhos. Aquilo que Deus me deu, e eu acredito que a música, ela leva só alegria para todos nós. Eu acredito, né? É um dos meios de comunicação mais eficiente que existe no planeta é a música. É a música, hein? E essa voz aí? Toda a sua essência. Legal, vamos nós? Bora lá! Fiquei surpreso de ver o amigo Teroca. Teroca, puxa vida. Tantas palavras, meias palavras. Nosso apartamento, um pedaço de Saigon. Me disse adeus no espelho com batom. Vai minha estrela iluminando toda esta cidade como um céu de
vezes você andar por aí e brincar de se entregar. Sonha pra não dormir. De mim anoiteceu. Olho pro céu e vejo como é bom ver as estrelas na escuridão. Espero você voltar pra Saigon. Anoiteceu. Olho pro céu e vejo como é bom ver as estrelas na escuridão. Espero você voltar pra Saigon. Tantas palavras, meias palavras. Nosso apartamento, um pedaço de Saigon. Me disse adeus no espelho com batom. Vai minha estrela iluminando toda esta cidade com um céu de luz neon. Seu brilho silencia todo o som. Valeu. Eu queria mandar um abraço, um carinho todo especial para o meu amigo Cipó, que lembrou ele passa bem, por irmão. Uma situação delicada, mas a gente está rezando para a sua recuperação. Cipó é um músico consagrado e todos nós temos um carinho todo especial por ele. Cipó, um beijo, irmão. Marquinhos, foi bonito você falar isso aí, que tem um vídeo. Vamos pôr agora, ô Gabriel? Agora. Tem como pôr o vídeo do Cipó aí? Alô, gente, Cipó, solta a voz aí, Gabriel, Cipó. Só um minutinho. Presta atenção nos olhos do Cipó nesse vídeo, gente. Solta a voz aí, meu pai. Live Retrato da Cidade. Esta é minha nova música. E logo depois, lançamento. Parei pra pensar em nós dois. Valeu, Garrapiche. Valeu, Juninho. Eu não preciso aceitar a nossa separação. Eu sinto é demais. Sem você eu não sei viver em paz. Retrato da cidade. Quando bata a saudade, eu sei que vou sofrer. Tudo que eu vejo vai lembrar você. Então começo a pensar em tudo que a gente fez. Eu quero outra vez. Eu quero outra vez. Tudo outra vez. Outra vez. Lançamento na live, Retrato da Cidade.
Zezinho Cipó. Imaginar obsessão. Uma pessoa em seu lugar. Ela é muito mais do que paixão. Você é minha obsessão. Um beijo a todos. Bate palma pro Cipó aí. Valeu, Cipó. Bate palma, bate palma. Eu quero lembrar e mandar um carinho especial a todos os meus amigos que estão na live, que estão curtindo. E mais uma vez agradecer o convite pelos meus irmãos, né? Que eu tive a grata satisfação de ter e fazer bons amigos. Eles estão todos aqui. Estão lá fora, estão pelo mundo afora. Porque aquele que não cultiva o seu amigo, o tempo esquece dele. E eu tenho meus amigos como meus irmãos. Um beijo carinhoso a todos vocês que estão aí. Obrigado a você, meus Marquinhos. Amigos. Muito obrigado a você por ter aceito esse nosso convite. E é uma honra, é uma honra muito especial ter você com essa voz. Você canta maravilhosamente bem, sempre cantou. E vamos embora. Aquela uma que faz parte do seu repertório, né, meu pai? É, Marquinhos Satã na área. Agora eu sei que o amor que você prometeu não foi igual ao que você me deu. Era mentira o que você jurou, mas não faz mal. Eu aqui que não se deve crer em tudo aquilo que alguém nos diz. Num momento de prazer ou de amor, mas tudo bem. Eu sei que um dia vai e o outro vem. Você ainda há de encontrar alguém pra lhe fazer o que você me fez. E aqui, namorado, suponho, sei que você vai me procurar com a mesma conversa que um dia me fez apaixonar por alguém de uma falsa consideração. E aí, você vai perceber que eu estou numa boa. E durante algum tempo eu fiquei sem ninguém. Mas a marida me laguei, falo bem, laia, laia. Obrigado! La, laia, la, laia, la, laia, la, laia. A todos vocês, meus amigos. Que Deus reine na nossa vida. E que essa convite vá embora. E aí, você vai perceber que eu estou numa boa. E durante algum tempo eu fiquei sem ninguém. Mas a malícia vira que vem para o bem. Mas a malícia vira que vem para o bem. Mas a malícia vira que vem para o bem. Maravilha, Marquinho. Obrigado. Valeu, meu irmão. Valeu de coração. Valeu. Valeu, Marquinhos. Obrigado, irmão. Muito obrigado. Seguimos com os convidados. Que é um grande parceiro. Outro que tem um vozeirão, né, meu? Outro que tem vozeirão. Agora é só vozeirão. Que fez parte da minha vida durante um bom tempo. Muitos anos. Acho muitos que uns 30 anos, né, meu pai? 20, 30 anos. Alexandre Pescoço. Alô, Pescoço. Chega mais, meu brother. Esse é das antigas também, né, meu pai? Das antigas. Chega mais, irmão. Seja bem-vindo. Gente. Olha aí, tô falando só nego do vozeirão hoje. Boa tarde a todos. Olha como, olha como você me conhece bem. Vamos ver. Eu tava conversando com a Carrapicho a respeito do repertório. Vamos cantar duas músicas. Carrapicho falou assim, ó, o Juninho deu uma ideia aí de fazer um samba do Jorge Aragão. É que eu falei pro Carrapicho o seguinte: toda vez que fala Alexandre Pescoço, me vem Aragão na cabeça. Jorge Aragão, ele cantando essa canção. Então foi por isso que eu dei essa sugestão. Imagina, né, pô? Amo você cantando isso, amo de verdade. E eu sempre ouvi você cantando e sou apaixonado por esses dois caras aqui. Vambora, gente. Obrigado pelo carinho. Meu tá, parceiro, meu parceiro de sempre. Parceiro, vamos lá. Muito tempo, né? Vamos lá. Bora, gente! Oh, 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 oh.
você deita e meiga quando te encontrar, cruzando o mar só pra me abraçar. Cruel sem doces é quem for, essa pessoa vai me condenar, vai me prender, me investigar, me completar pra confinar no amor, me condenar no amor, alimentar de amor, meu alvará de amor. Quando então puder me libertar, liberdade pra minha vontade, me deixa conquistar, liberdade pra minha vontade, me deixa conquistar, liberdade. Me deixa conquistar, liberdade pra minha vontade. Me deixa conquistar. Só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar teu coração com toda a força pra essa moça me fazer feliz. E o destino não quis me ver como raiz de uma flor de lis. E foi assim que eu vi nosso amor na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria. E o meu jardim da vida recebeu, morreu no pé que brotou Maria, em Margarida nasceu. E o meu jardim da vida recebeu, morreu no pé que brotou Maria, em Margarida nasceu. E o meu jardim da vida nasceu. Obrigado, gente. Vamos ajudar o Raulzinho aí. Prazer, gente. Grande Alexandre. Araraquara. Muito obrigado por estar aqui com a gente, meu irmão. Maravilha. Deus Araraquara, abençoe, viu? É privilegiado de ter tantos músicos bons, cara. Graças a Deus. E graças a Deus a gente está envolvido no meio dessa rapaziada. Obrigado por ter vindo, valeu, meu pai. Deus abençoe. Muito obrigado. Tamo valeu, junto. Valeu, gente. Boa tarde a valeu, todos. Valeu, valeu, Alexandre. Alô, Carrapicho, Juninho, tem uma coisa importante para falar. O Júnior Santos, que quer levar o Juninho Carrapicho para a Europa, ele está doando R$500 para o Raul e ele vai arrumar uma camisa. Ele falou assim, Cristiano, eu vou te entregar em mãos. Ele mandou deixar em off, mas está coçando aqui. Não aguentou, né, meu compadre? Tá coçando aqui. Não sei se é do Pelé... Se é de algum famoso aí, do Neymar... Alô, Juninho! Alô, Juninho! Se é do Neymar, ele falou, vou te entregar em mãos pra gente fazer uma doação pro Raul. Legal, alô, Juninho, bom. Obrigado, viu? Ele tá doando também R$500, viu? Grande empresário, Juninho, muito isso. Obrigado. E tamo junto, meu compadre. Fiz uma reunião com ele, ele falou que vai levar vocês pra Espanha, hein? É, eu tô sabendo disso aí, isso meu compadre. Isso aí. Tô sabendo. Valeu, Júnior. Tamo junto, meu muito parceiro. Muito bom. E você que tá assistindo a live, já fez sua doação? Se você já fez, manda aqui pra gente ficar sabendo quantas pessoas estão compartilhando, quantas pessoas estão colaborando, não é mesmo? Se você não fez, aproveita e já faz pelo QR Code que tá aqui na telinha. E ajude o Raul. E também, lá no Instagram, Ame o Raul, tá rolando o leilão da camisa do Corinthians. Aproveita você que é corintiano para arrematar essa camisa que já está em 8 mil. R$8 mil. Mas é por uma boa causa. Camisa autografada pelo Ronaldo Fenômeno. Tem mais jogadores? É pelo Ronaldo só, né? Isso, só pelo Ronaldo. Só pelo Ronaldo, apenas pelo Ronaldo.
Mas também daqui a pouquinho eu vou falar o nome dos ganhadores dos CDs do Carrapicho Rangel. Mas enquanto isso, eu também quero falar de um patrocinador muito especial, que é a Régia Moda. A Régia Moda é uma loja completa de calçados, roupas e acessórios. Tudo o que uma mulher precisa você encontra na Régia Moda, para ficar ainda mais linda, tudo num só lugar. Já sai com o look todo completo. E a Régia Moda fica ali na rua Gonçalves Dias, na rua 1, 997, no centro de Araraquara. O WhatsApp da loja é 99762-8008. Código 16, 99762-8008. E o Instagram fica... Aliás, o Instagram, arroba Régia Moda, você encontra lá no Instagram para você ver todos os looks e acessórios da loja, tá bom? Muito obrigada, Régia. É isso aí. Eu quero falar também dos patrocínios do Cochar. Toda a equipe do Cochar aqui, o pessoal da Tex Internet, toda essa live aqui, a Tex Internet aqui, que está com o Cochar Som, o pessoal do Jamil Lanches, Fábrica 1, esse chope maravilhoso aqui, estou com o boné da Fábrica 1 aqui também, Alpes Purificadores, que está ali, uma água maravilhosa, o pessoal da ELP Transportes, o pessoal também do Bar da Dete, Casa de Carnes Barbosa. É isso aí, Ronan, toda a equipe da Casa de Carnes Barbosa, que vai proporcionar um churrasco maravilhoso para a gente, viu, gente? A Casa de Carne Barbosa, para quem não conhece, fica aqui, ó, em frente ao campo aqui do Martinez. Eles sempre estão patrocinando aqui as lives do Cochar, estão fazendo um churrasco especial para toda a equipe do Cochar Som. Por falar em Cochar, quero mandar desde já toda essa equipe maravilhosa, ao Gabriel, ao Depanéis, ao Paulo Furlaneto, a grande Daniela Patroa, ao designer Samuel Romero, ele que esses painéis lindos, maravilhosos, todo esse estúdio aqui, o Samuel mesmo, que hein? Proporcionou isso para vocês, ao Tiagão, Tiago fez aniversário ontem, viu, Juninho? Depois precisa cantar um parabéns pro Tiago aí, que faz a voz de todos os músicos aqui, o Ferruge, toda essa iluminação, gente, o Ferruge, que é um iluminador do CPM 22, que é um dos maiores iluminadores do Brasil. Ferruge, gente. Escuta esse nome aí, Ferruge. O cara é fera. Ele está andando o Brasil inteiro. Já foi iluminador do Rock in Rio, para vocês terem uma ideia. Está aqui com a equipe do Cochar Som. É o grande Mazão, um dos maiores do Brasil. Os maiores técnicos do Brasil. Ao Luciano e a grande Júlia Cochar, minha parceira, minha amiga, que está aqui nas câmeras aqui. Então, toda essa equipe maravilhosa, em nome do Ricardo Cochar, eu tenho o prazer, em nome do Juninho também, de fazer parte dessa equipe maravilhosa. É isso aí, Carrapicho! É isso aí, vamos seguindo aqui com os nossos convidados. Agora é um cara que sabe tudo de samba, de roda, samba de enredo, né? Samba de enredo, que é o nosso grande Iracídio. Só para vocês terem uma ideia, ele é chamado de mestre, né? Mestre. Mestre Iracídio. Inclusive, ele está no disco. Tá no disco, verdade! Tá no disco, o grupo Samba Astral, Samba Astral. O Irá, ele pode contar um pouco da história dele? Mestre Irá, é gente! Um cara... É isso aí, rapaziada! Presidente aí! Oh, licença! E pra quem não sabe, é o seguinte, é Iracídio Stefanini Borges. É isso aí. É o nome do homem. Iracídio, sou eu, ao vivo. Iracídio Stefanini Borges. O Irá, ele toca cavaquinho, ele toca cuica, ele é compositor, é um lance muito importante dizer. E ele disse um pouquinho você, da sua história? Ah, a gente faz um pouquinho de tudo como Deus permite, né? Então é isso aí. É acordar, respirar e agradecer o dia aí. E esse momento é real, que eu sempre falo, né? Daqui a pouco ninguém sabe. Então, enquanto estou aqui, vou cantar meu samba também. Em cima da terra, embaixo do céu. De pé sem cair, deitar sem dormir. É isso aí, meu compadre. Grande mestre. Agradeço a oportunidade aí, desde já. Aliás, o mestre vai cantar um samba que é um samba de respeito, né, meu compadre? É um samba, né? Você é maluco esse samba, presta atenção. É um samba. Beleza. Elton Medeiros e Eduardo Gudim. Fala por mim, violão. Chama pra roda o surdo e o tamborim. Decifro o recado que trago do coração. Que o samba sabe quando vou e por que vim.
sou assim. Um pouco de morro, outro tanto cidade, sim. A madrugada deixou prateada a cor, pintar meus cabelos na noite, enfim. O samba é estrela que a névoa escondeu, mas o seu calor ilumina o céu. Sou tão somente um pedaço de lua que reflete o samba pro povo da rua. Beber a ilusão e cantar a alegria. Deixa essa estrela brilhar livremente e ver a pulsação desse samba latente. Incendiar o dia. Fala por mim, vai! Fala por mim, violão. Chama pra roda o surdo e o tamborim. Quero ouvir. Decifra o recado que trago do coração. Que o samba sabe quando vou e por que vim. É meu culpado. Eu sou assim, amor. Um pouco de morro, outro tanto cidade. A madrugada deixou prateada a cor, pintar meus cabelos na noite, enfim, é. O samba é estrela que a névoa escondeu, mas o seu calor ilumina o quê? O céu. Sou tão somente um pedaço de lua que reflete o samba pro povo da rua. Beber a ilusão e cantar alegria. Deixa essa estrela brilhar livremente e ver a pulsação desse samba latente. Incendiar o dia. Lá, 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 ia, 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 lá, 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 ia, lá, ia, lá, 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 samba astral é energia. Ih, compadre, que é isso? Que é isso? Samba é balanço, samba astral é energia. Aí sim, quer vamos me matar? Sambar. Vamos sambar! Samba é quando balanço, chega o verão, isso meu bermudão, minha sambar, camisa acabada, minha peixe na mão. Samba é balanço, da praia, sempre energia, na taquera, o amor do meu, o azar foi dela. Samba é balanço, o amor samba deu, astral é energia, o azar foi dela. Vamos sambar! Santos, Carolina, Rogério, Ronaldo. Passei pro Sarapeiro pra tomar um caldo. O termômetro marcava 37 graus. Quem tá curtindo essa noite tá em Sardinha Astral. Samba é balanço, samba astral é energia. Beleza, beleza. Alô, BH, essa vai pra você, grava. Vai, Raul, vai, Raul. Samba é balanço, samba astral é energia. Alô, BH, essa vai pra você, grava. Samba é balanço, samba astral é energia. Vamos sambar. Beleza, samba beleza! É balança, essa me pegou de surpresa, meu compadre! Ô, mano, onde você desenterrou isso aí, meu compadre? Obrigado pela oportunidade, viu? Oi, pela consideração. Deus abençoe a caminhada de todos aí. Deus abençoe. Mandar um abraço para minhas netas, Maria Eduarda, Giovana, minha nega velha Silvinha, minha filha Maiara e meu filho Matheus, e a toda a família. Oba! Do samba. Obrigado, gente. Família é tudo, né, meu compadre? Não esquecer jamais. É isso aí, ô Juninho. Maravilha. Tem uma galera aqui falando do Paulo Sérgio. Gente, não esquece do Paulo Sérgio, que foi pro andar de cima, o boneca. Sim, nossa, o boneca. Isso. Meu tio, inclusive. Alô, boneca. Alô, Paulo Sérgio. Aonde você estiver, que Deus esteja contigo, meu compadre. Seguindo aqui. Tamo junto. Seguindo. Agora eu vou convidar uma pessoa muito especial também. Ixi. Muito especial pra mim, assim, particularmente. Que é um grande amigo, fora o samba. Nosso amigo, né, Capricho? Nosso amigo. Eu também fico emocionado de falar dele. Particularmente, hein? Assim, é um cara... Putz, eu não tenho nem sensacional, que... né? Sensacional. É um parceiro do sensacional. Dia a dia. Eu quero também às chamar vezes, ele, às vezes passa um mês, assim, eu ligo pra ele e falo, ô, Gil... Ô, Capricho, vamos chamar ele pelo apelido? Assim, queria falar assim, sensacional. Ó. Queria dizer nós que eu te amamos. Amo. Tô com saudade de você. Vamos vem chamar cá, ele pelo apelido. Vem. Canalhão! Vem pra chega, cá, canalha! Alô, Gilson! Que...
pai. Bate palma aí pro Gil. Quem é esse papel aí, pai? Alô, alma brasileira. Representando a alma brasileira, Gilson. Epa, trouxe colinha, Gilson. Ô, Juninho, ele trouxe colinha, hein? Bom, enquanto ele cumprimenta os músicos, eu quero dizer a você que está em casa o seguinte. O Gilson Carvalho é um cara que ele ama o samba e vive do samba há tantos e tantos anos. Ele fez parte desse grupo aqui que você está vendo, o LP, Alma Brasileira. É, o Gilson... É, nós temos projetos juntos, tocando em Sesc, SESI, pelo mundo inteiro. E, além de tudo, é um grande empresário. E um grande sambista, compositor, o cara compõe. Ou seja, o cara faz e acontece. Então, ele escolheu para cantar uma música do Douglas Sampa, das antigas, lá dos anos 90. Então, meu compadre Gilson Carvalho vai soltar a voz aí. Segura na mão, faz o que você quiser, meu irmão. Na realidade, foi o Carrapicho que falou para eu cantar esse samba. É mesmo? E o samba tem mais de 200 nomes lá. Ô, Gil, tem uma hashtag... 2 quilômetros de letra. Carrapicho, tem uma hashtag do Gilson aqui. E aí, meu compadre? Viu, Gil? Ô, Carrapicho, tem uma hashtag do Gilson. Todo mundo ama o Gil, viu? Hashtag todo mundo eu ama o Gil. Eu também amo todos vocês, pô. Vamos lá, meu compadre? Esse é um partido de responsa, hein? Se você quiser, eu posso te ajudar. Fica com essa letra aqui mesmo, viu? Assim, ó. Lógico. Se você quiser, eu posso te ajudar, viu, meu pai? Na hora do... Palma da mão. Aê, pai! Vambora! Vamos todo mundo na primeira? Junto. Vamos todo mundo na primeira? Vambora! Vambora, Carrapicho! O pagode estava bom. O pagode estava legal, de repente pintou um auê. O corre, corre, geral, de repente pintou um auê. O corre, corre, geral. O pagode estava bom. O pagode estava legal, de repente pintou um auê. O corre, corre, geral, de repente pintou um auê. O corre, corre, geral. Foi o Tunico, primo do Chico, tio do Adão, irmão da Zaza, casado com a Preta. E a Turinha de Vinha da Londra, Leonu. Esbarrou no Maneco, o filho do Dico, cunhado do Teco, bisnado da Flor, marido da Noca, primo da filha da mãe do Nonô. O pagode estava bom, o pagode estava legal, de repente pintou um auê. Pintou o quê? O corre, corre, geral, de repente pintou um auê. O corre, corre, geral. Disse e me disse o sogro da Alice, o tal de João, compadre da Zica, padrinho da Nilda, que é primo da prima da irmã do Romeu. Deu tempo na briga, pegou as azades, fez a intriga, falou pro Tunico que o pai da Bahia não era o Maneco e detou que era eu. O pagode estava bom, o pagode estava legal, de repente pintou o auê. O corre, corre, geral, de repente pintou o auê. O corre, corre, geral. Eu não sou de caô, já dizia o Dodô. Quando o bicho pegar é melhor dar no pé. Pra fugir do Huawei, entrei na DP, dei de cara com Zé. E o delega na área, irmão da Rosária, sobrinho, consigo na sua balança. E só de castigo, abriu o Bruno e me fez assinar. Pra casar, e aí vem o Zaga, o Zega, o Zico, que toca no sono, Marela e Mira. Pra quem pode, eu jogo no pagode, botando a família. Aí vem, e aí vem o Zaga, o Zega, o Zico, que toca no sono, Marela e Mira. O pagode estava bom, tava bom. O pagode estava legal, de repente pintou o auê. O corre, corre, geral, de repente pintou o auê. O corre, corre, geral. Não disse e me disse o sogro da Alice, o tal de João, o padre da Zica, padrinho da Neuza, que é primo do primo da irmã do Romeu. Deu tempo na briga, pegou as assadas, fez a intriga, falou pro Tunico que o pai da barriga não era o Maneco e perdeu que era ele. O pagode estava bom, tava bom. O pagode estava legal, de repente pintou o auê. O corre, corre, geral, de repente pintou o auê. Aí ele foi! O corre, corre, geral. O pagode estava bom, tava bom. O pagode estava legal, de repente pintou o auê. O corre, corre, geral, de repente pintou o auê. O corre, corre, geral. Eu não sou de caô, já disse o Dodô. Quando o bicho pegar é melhor dar no pé. Mas fugir do Rio, entrei na DP, dei de cara com Zé. E o delega na área, irmão da Rosária, sobrinho do Ivo e a botada. Só que só de castigo, abriu logo o livro. Vamos
caminho pra casar. E aí veio o Zeca, Luzinho, só que eu sou com Marina e Mira. Feliz pra quem pode, eu vou no pagode e vou na Marina. E aí vem o Zeca, o Zico, o Soca e o Zuc e Parina e Mira. Vem pra cartório, jogou no pagode e no colo. Lá, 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 Obrigado pela força, cara. Bate palma pro Gilson Eventos. Bate palma aí, gente. Obrigado, Gil. Obrigado, irmão. Obrigado, valeu, irmão. Valeu. Obrigado, Gilson. Muito obrigado, meu pai. É, mestre Teroca. Ô, Juninho, tem uma mensagem aqui. O pessoal do Homem Raul tá aqui, presente aqui. Tem uma mensagem aí, né, Mari? Opa, beijou só a Mari? Epa. Peraí, Gilson. Aê, grande Gil. Tem um recadinho aí do... Como é que tá o Homem Raul? Olha, é o seguinte. O Miskey, eu sei que o Miskey é corintiano. Ele deu 8 mil na camisa, mas eu sei que ele quer muito essa camisa, porque ele é fã do Ronaldo. Então, eu sei que ele pode dar mais. Carlos Miskey, não é isso? Carlos Miskey, dá mais aí que você Alô, pode. Carlos. Eu tô sabendo. E, ó... Fora isso, tem os patrocinadores que a gente tem que agradecer, né? Tem isso. Vários aqui que a gente falou ao longo da live. Inclusive, o Vica Esporte é um deles. Andréa Semijoias. Salve Jorge, Restaurante Bar. Estúdio Móveis Planejados. Mies Casa. Cadete Escora. Regia Moda. Majestade Multimarcas. Muito obrigada a todos vocês. E continuem doando, viu, gente? O QR Code está aí na tela, mas lá no Instagram do Raul tem vários outros meios de você doar, tá bom? É isso aí. Eu também quero mandar um grande abraço ao Jaca Designs, ao pessoal do Gera Grill, ao Galpão dos Estofados, Jair Márcio Despachante, ao pessoal do Guarda Redes, Tuti e toda a família, Hidrara, ao pessoal também do Rangel Contabilidade, Fernando e a Regiane, a Benízia Camargo Tricô e Crochê, Zufra Brinquedos, Zufra Distribuidora, Pico Pet, do meu amigo Caê. Ousadia Modas, de cara nova, em novo endereço, gente. É isso aí. Alô, Alex. Alô, Jussara. A União da Construção, Grande Zorinho, Elvis Brizolari, Carlos Galhardo. Capicho, tem mais convidados? Opa, agora... Eu vou chamar os seus ganhadores do CD agora, Carrapicho. Ah, é, para eles entrarem em contato antes de entrar bom. O convidado. Ó, Fábio Bessegato, Juliana Cristina... Vanessa Robin, Mariana Castro, Mael Santos, Ana Dalacqua, Cleusa Henrique, Tereza Miranda Barros, Karina Paula, Júnior Raposo, Ioná Caetano e Luiz Fernando Vieira. Todos esses nomes que eu acabei de falar, vocês, por favor, entrem em contato com o Cris para retirar é isso aí. O CD do Carrapicho Rangel, que, por sinal, é muito bom. Eu tenho Olha, os anota dois. Meu celular aí, gente, 99703-0560. O Fábio Bezegato já ganhou, hein? Já ganhou? Numa outra live. Ele Sou é tudo, grande hein? Pode dar para alguém de presente. Ô, Carrapicho, ô, Juninho, a gente tem uma participação muito especial aqui nessa live, que é o Ricardo Cochar. Ele não está vindo nas lives e ele está aqui presente hoje, viu? Cadê o patrão? Tá aí. Ah, eu não vi. Já falei com ele, já. Tá aí escondidinho Legal. Aí. Legal demais. Veio prestigiar a gente. Vamos chamar aí, Carpicho? Vamos chamar. Agora o Marcelo, ele sempre foi. Lembra disso? Verdade. Eu, inclusive, eu fiz uma música para ele, rapaz. Demais. O cara que ajudou na divulgação, ajuda no samba, eu não sei desde qual data, Juninho. Ih, rapaz, falar de data é chovendo molhado. Chovendo molhado. Mas tá um cara que tem... Acho que quantas composições? Olha, tem muitas. Já gravou com todos esses baluartes passou, do samba. Acho, passou das 500, Na hora acho. Que ele chegar aqui, ele vai poder falar isso melhor. Eu, né, acho, pai? Eu acho que ele deve contar uma história boa aqui. Chega mais, Teroca. Bate palma pro Teroca. Alô, Marcelo! Aí. Esse merece Marcelo respeito. Marcelo Longo! Alô, Teroca! Teroca é um grande baluarte do samba araraquarense, tem um respeito por muitas e muitas pessoas, então merece o aplauso das senhoras e dos senhores. Chega mais, meu irmão.
Teroquinha. Ei, Teroca, muito obrigado, viu? Obrigado. Obrigado demais. Olha, eu quero que você manda um beijo especial pro Matheus, tá bom? Manda um beijo aí pro Matheus e pra Mila, porque eles amam de verdade você, tá bom? Matheus e Mila. Obrigado, Juninho. Obrigado, Carrapicho. Uma festa muito bonita. E o motivo, inclusive, principal, né? Garotinho Raul, né? Então, pra gente estar junto aqui é muito legal a gente participar de um momento tão difícil ao mesmo tempo. Alegre, né? Obrigado pelo convite. Pô, obrigado. Agradece, somos nós, mestre. Seja bem-vindo. A casa é sua e o quintal é nosso por alguns momentos. Então vamos mandar um samba que faz 85 anos, já passou 6 gerações. Vamos passar para a próxima. Molecada que está chegando, né? Pegar de quem ensinou a gente, né? Lá atrás. Isso. Então um samba de Bide Marçal, lá dos velhos do Estácio de Sá, a primeira vez. Pois é. Mi maior. Primeira vez que eu te encontrei, alimentei a ilusão de ser feliz. Eu era triste, sorri, peguei no pinho e cantei. Muitos versos eu fiz, em meu peito guardei. Um dia você partiu, meu pinho emudeceu, e a minha voz na garganta morreu. Na primeira vez que eu te encontrei, alimentei a ilusão de ser feliz. Eu era triste, sorri, peguei no pinho e cantei. Muitos versos eu fiz, em meu peito guardei. Um dia você partiu, meu pinho emudeceu, e a minha voz na garganta morreu. Procuro esquecer a dor, não sou capaz. Meu violão não toco mais. Eu vivo triste a meditar, não posso mais. Meu consolo é chorar. Da primeira vez que eu te encontrei, alimentei a ilusão de ser feliz. Eu era triste, sorri, peguei no pinho e cantei. Muitos versos eu fiz, em meu peito guardei. Um dia você partiu, meu pinho emudeceu, e a minha voz na garganta morreu. Procuro esquecer a dor, não sou capaz. Meu violão não toco mais. Eu vivo triste a meditar, não posso mais. Meu consolo é chorar. Da primeira vez que eu te encontrei, alimentei a ilusão de ser feliz. Eu era triste, sorri, peguei no pinho e cantei. Muitos versos eu fiz, em meu peito guardei. Um dia você partiu, meu pinho emudeceu, e a minha voz na garganta morreu. E a minha voz na garganta morreu, morreu. E a minha voz na garganta morreu. Salve, Bide Marçal. Sol. E vamos fazer um samba em forma de oração, né? Agora. Esse não pode faltar nunca, né, cara bicho? Nunca, nunca. Nada mais. Salve, Dona Ivone Lara. O pessoal pode acompanhar na palma de mão. Com certo, certeza. Cristiano? Agora. Um sorriso negro, um abraço negro, ai, felicidade. Nego sem emprego, fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Um sorriso negro, um sorriso negro, um abraço negro, um abraço negro, ai, felicidade. Nego sem emprego, fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Negro é uma cor de respeito. Negro é inspiração. Negro é silêncio, é luto. Negro é a solidão. Negro que já foi escravo. Negro é a voz da verdade. Negro é destino, é amor. Negro também é saudade. Um sorriso negro, um sorriso negro, um sorriso negro, um abraço negro, um abraço negro, traz felicidade. Negro sem emprego, negro sem emprego, fica sem sossego, fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Um sorriso negro, um sorriso
sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Negro é uma cor de respeito. Negro é inspiração. Negro é silêncio, é luto. Negro é a solidão. Negro que já foi escravo. Negro é a voz da verdade. Negro é destino, é amor. Negro também é saudade. Um sorriso negro. Um sorriso negro. Um abraço negro. Um abraço negro. Traz felicidade. Negro sem emprego. Fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Negro. Negro é a raiz da liberdade. Negro é a raiz da liberdade. Maravilha, Geroca. Muito obrigado, obrigado pela presença. Só engrandeceu, só engrandeceu. Obrigado. Muito obrigado. Que muitas venham para vocês todos aí. Valeu, gente. Obrigado a todos. Deus aí. Abençoe, Teroca. Muita luz, irmão. Cada vez mais. Obrigado. É isso aí. Próximo, chama o próximo, meu irmão. Próximo. Tô perdido aqui, Juninho. Tá nada, chama aí. Capricho, muita gente fica aqui emocionado com o Teroca aqui, falando assim: ê, Teroca, que bacana vocês chamarem o Teroca. Família Alfonsete aqui, o André Cruz. Que bacana vocês chamaram o Teroca. Faltou o Salomão aí, o Bagdá, hein? Salomão. Mas tem muita gente que faltou aí. Tem uma rapaziada nova, não tem? Teroca representou todos eles. Bom, agora é o Vitinho. Agora é o Vitinho. Você acha que não? Chega, Vitinho. É você, boca de cantor. Bom, é o seguinte, olha, o Vitinho, para quem não sabe, senhoras e senhores de casa, é o neto do grande Carlinhos Java, que lá nas antigas já fazia um samba batendo aquele... Como é que chama, Clebinho? Tantanzão de marcação, né, meu pai? Tive a honra de tocar com o avô desse cara, Carlinhos Java. E tá aí esse moleque que canta maravilhosamente bem. Gravou uma música agora com a produção de Kleber Carrapich, está tocando na rádio, graças a Deus, né, meu pai? Que vira. Isso aí, música linda. Que venham mais. Oba. E é boca de cantor. Esse é que vai ficar aí pro nosso futuro. Né, meu pai? Só a rapaziada que eu sou muito fã. Ei, Vitinho, admiro cada um dessa rapaziada aqui. Sou muito fã. Quando a gente começou, a gente via bastante vocês tocando e graças a Deus estamos tocando junto com vocês hoje. Merece todo o respeito, Vitinho. Um junto. Adoro quando você canta aquelas coisas assim, que você faz um negócio com a voz assim. Adoro aquilo lá, meu compadre. Cantar uma canção de Arlindo Cruz que eu gosto muito. Solta a voz. Foi lá na Bahia de São Salvador, busquei uma chance em cantos de lá. Botei pro meu rio do meu redentor, pra ver meu amor que é lá de Irajá. Tô cheio de saudade do nosso calor, e tudo que eu quero é chegar e poder te amar, te abraçar. Matar a saudade que tanto senti, sem o teu carinho não dá pra ficar. Rezei para o nosso Senhor do bom fim, que trouxe uma fita pra te abençoar. Eu tive a certeza que a gente é assim, um longe do outro não dá pra ficar. Não dá pra separar. Eu vou seguindo a trilha do amor, enquanto essa paixão me guiar. Deixa o coração me levar, deixa o coração me levar. Eu vou seguindo a trilha do amor, onde você quiser. Se não dá pra ficar, foi lá na Bahia de São Salvador. Busquei um axé nos encantos de lá. Voltei pro meu rio do meu redentor, pra ver meu amor que é lá de Irajá. Tô cheio de saudade do nosso calor, e tudo que eu quero é chegar e poder te amar, te abraçar. Matar a saudade que tanto senti, sem o teu carinho não dá pra ficar. Rezei para o nosso Senhor do bom fim, que trouxe uma fita pra te abençoar. Eu tive a certeza que a gente é assim, um longe do outro não dá pra ficar. Não dá pra separar. Eu vou seguir na trilha do amor, enquanto essa paixão me guia. Deixa o coração me levar, deixa o coração me levar. Essa paixão me guia.
era só você falar que o encanto acabou. Quanto tempo vai durar nosso sofrimento, amor? Se a cabeça não pensar, quem padece é o coração. Acho bem melhor parar, dar um fim nessa paixão. Nunca mais vou me esquecer do momento de prazer. Nos amamos tanto, que pena que acabou. Olhe dentro de você, se ainda existe amor. Eu ainda te amo, que pena que acabou. Que pena que acabou. Essa é pra viajar no tempo. Tira onda com a gente aí. O amor foi mais de sorrir e chorar. Às vezes é o melhor remédio pra dor. Quem não se segura cai na carona do amor. Do amor. O amor foi mais de sorrir e chorar. Só você falar que o encanto acabou. Quanto tempo vai durar nosso sofrimento, amor? Se a cabeça não pensar, quem padece é o coração. Acho bem melhor parar, dar um fim nessa paixão. Nunca mais vão esquecer dos momentos de prazer. Nos amamos tanto, que acabou, acabou. Olhe dentro de você, se ainda existe amor. Eu ainda te amo. Que pena que acabou. Que pena que acabou. Oh, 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 oh. Sorrir e chorar também não me pega o amor. Mas quem não se segura, um abraço, subiu e já era. O amor faz a gente sorrir e chorar. Sexta-feira, sexta-feira da semana que vem, tem minha live do Vitor Oliveira com a banda, aqui pelo Cochar Som. Sexta-feira que vem, Vitor Oliveira e banda no Cochar Som. Tamo junto, Cris? E tô sabendo que essa live juntíssimo. Vai ser maravilhosa, porque tá lindo, repleto de coisas boas lá, meu vai ser, pai. Vai ser boa. Boa tarde, ligadinho. Obrigado, Ju, obrigado a toda a rapaziada, sou muito fã. Salve, Vitinho. Tô muito feliz. Obrigado, valeu. Irmão. Deus muito te abençoe e ilumine valeu. Sempre, cada vez mais, tá bom, meu pai? Muito obrigado, valeu. Capicho, a dona Sônia mandou um grande abraço pro Ricardo Cochar, não podemos esquecer, viu? Lógico que não. Alô, dona Sônia! Seguimos agora um grande cantor que está fazendo um sucesso na cidade de Araraquara com o grupo Debelê. Debelê! Chega mais, alô, neguinho! Neguinho! Cadê o Ricardo Cochar? Ricardo Cochar tá por aí ou não veio tá hoje aí. Também? Tá aí, escondidinho aí. Tá aí? É porque ele tá lá. Ficando magrinho, olha lá. Pai de todos! Valeu, irmão. Esse obrigado é pelo parceiro, carinho. O microfone do Neguinho. Alô, Neguinho. Salve, meu compadre. Neguinho é um excelente ser humano, né, cara? Um ser humano espetacular. Cara, que gosta de respeitar todo mundo, boa. Né, Neguinho? O cara é gente chega boa mais. Pra caramba. Canta super bem. Grande. Adoro o samba das antigas. Eu canta adoro. Samba das antigas. Tô sabendo de tudo, meu compadre. Chega mais, Neguinho. Dá licença. São pessoas que eu gosto aqui chega demais. Chega chegando, meu compadre. Gosto muito desse pessoal aqui. Seja bem-vindo, irmão. Vamos lá. É isso aí. Diz que me ama. Mulher. Mesmo que seja mentira. Mesmo que por brincadeira. Nem que eu fique na mira, certeira da desilusão. Sonhar nunca foi em vão. E você é meu sonho predileto. Pois saiba que quando estou perto, estou com certeza viajando e segurando sua mão. Pois saiba que quando estou perto, estou com certeza viajando
segurando sua mão. Transforma em verdade esse meu dom de sonhar. Me dê a sua mão e vamos viajar. É loucura te olhar e não te desejar. Você ter vindo aqui, meu compadre. Deus abençoe. Graças a Deus, deu certo. Deus abençoe. Muito obrigado, viu, meu compadre? Obrigado do fundo do coração. Viu? É isso mesmo. Um valeu, neguinho. Alô, Debelê. Tamo juntos. E aí, Carrapicho? A Mari quer falar. Eu tô vendo que todos os convidados que vocês trouxeram hoje estão sendo ovacionados. Não deu nem tempo de falar, mas todo mundo é muito querido aqui na nossa região, né? Muito bacana todo ver isso. Todo mundo é querido, graças a Deus, né? Sinal que todo mundo tem talento, né? É isso aí, escolheram muito bem, escolheram muito bem. Pois é. E assim, passamos uma hora, né? Passamos uma hora. Isso. Chegou o momento. Acho que seria legal, assim, o objetivo da live é homenagear uma grande pessoa que fez esse grande trabalho com esse disco que foi lançado em 93. Então. Que é o grande Sabaúna. Sabaúna. Ele não está presente, né? Isso. Então, gente, é o seguinte. O Sabaúna acabou de mandar uma mensagem aqui para mim, que ele não pode estar presente hoje. E desde já eu queria agradecer ao Gabriel, ao Ricardo, por ter passado o horário da live. Alô, filho! Por entender esse momento dessa homenagem, o Retrato da Cidade. É uma live que vai ficar na história. Alô, filha. De Araraquara, gente. Então, eu queria uma salva de palmas para o Ricardo Cochar, para o filho dele e para a esposa dele. Porque a gente passou uma hora de live. E, se vocês não sabem, isso tudo tem custo, entendeu? Então, no momento de pandemia, esses caras abraçaram isso com a gente. Então, por isso que eu estou pedindo essa salva de palmas, essa força aí. Gabriel, solta aí o vídeo. Na última hora que o Gé, filho do Sabaúna, mandou para mim, que o grande Sabaúna mandou para a gente aí. Fala aí, Sabaúna, meu parceiro. Coisa maravilhosa, produção perfeita. Parabéns a vocês, a toda a comissão, a todos os produtores que estão trabalhando neste evento. E eu queria justificar a minha ausência aí, mas eu estou aqui com o coração dividido com vocês aí, curtindo. Está muito bem feito, muito bem reconhecido, muito bem relembrado e a participação de todos. Mais uma vez, obrigado de coração a todos
Essa homenagem eu quero dividir, oferecer à minha família, à minha mulher. Hoje faz 324 dias que a minha vida mudou muito. E por isso eu não estou presente aí, mas eu estou aqui curtindo, festejando essa homenagem que vocês estão fazendo para mim. E espero um dia também retribuir essa homenagem a todos vocês. Valeu, gente. Obrigado. Bate palma, Sabaona aí. Muito emocionante mesmo, cara. Valeu, Sabaona. Valeu, Lu. Aonde você estiver, essa homenagem é para você também, viu, Lu? Deus abençoe, viu? Aí, galera, vamos lá? Vamos encerrar? Alô, músicos! Estão combinando ali uma nova, né? Legal, olha, desculpa a vocês, senhores, que estão em casa, que nós queríamos deixar um beijão aqui no coração do Noé. Noé também é um grande músico que fez parte desse, ele está nesse disco. E para quem não sabe, o Noé, ele é avô do Vini, é avô do Vida, o apelido dele é Vida. O Noé é avô do Vida. E o Noé tá lá curtindo, falou, pô, vocês não vão falar de mim, pô? E ele tá nesse disco. O Noé é um grande músico daqui da cidade. Ei, nego velho, olha ele aí, olha o disco aí. Tudo de bom para você, Noé. Que Deus abençoe, proteja sempre. Continue te dando esse montão de saúde que você tem. Falei bonito, Vini? Manda um beijo pro vovô aí. Alô, vovô! Ô, Juninho, tem uma cantora muito especial aqui, ó, que eu tô vendo aqui, Keila Regina. Que live sensacional. Beijo pros meus amigos aqui, Juninho, Carrapicho. Alô, Keila Regina. Beijo no seu coração. E a gente tem que deixar um recadinho pra ela, porque a próxima live vai ser o 2, Retrato da Cidade 2, só que aí vai ser só mulher. A mulherada vai desfilar legal aqui. Gostei de ver agora. Não era pra falar, né, Carrapicho? Olha, eu já soltando a voz aqui. A Keila mandou um beijo pra nós. A Keila Regina. A Keila Regina, eu tô dizendo pra ela, pra ela ficar bem esperta, que a próxima vez vai ser a live Retrato da Cidade 2. Mas só a mulherada vai tomar conta do palco. E ela tem que estar aqui, não tem jeito. Ela tem que estar aqui. Tem que estar aqui. Então, olha, a próxima vai ser Retrato da Cidade 2, só que, por sua vez, nós vamos convidar só as mulheres cantoras, tá bom? Vai ter um monte de mulherada aqui e vai soltar a voz. É isso, Carrapicho? Me perdoe. É que eu não sou baú mesmo. Não podia ficar guardando, meu pai. Aí, ó, ela falou assim, aê, Juninho, tamo junto, olha lá. Manda um beijo aí. Aquela é uma grande intérprete, uma grande cantora da música popular brasileira. Eu estive, Facebook lembrou, eu estive no casamento dela, do Davi, há um ano atrás aqui. Quebrou tudo. Né, Clebinho? Foi um maravilhoso esse casamento, né? A hora. Keila, te amo, viu? Aquele irmão do Clebinho, Clebinho SBC, é o Clebinho. Foi um casamento maravilhoso, São Bernardo do Campo. É isso. Ô, Juninho, tem muita gente mandando um abraço pra você aqui, ó. Agradeço de coração, um beijo no coração Eduardo todo Mello, mundo. Cris Stuck, a Mauri, tem a Mota Corintiano, a Janaína. Tem muita gente falando assim, que live maravilhosa, ficou pra história mesmo, Cris. Parabéns, viu, Juninho, Carrapicho. Legal. Aquela hora que nós estávamos reunidos aqui, que é o seguinte, esse danado desse meu filho, todas as vezes, João Vitor, ele quer me fazer chorar, todas as vezes. Como chama o seu filho, Juninho? O João Vitor, todas as vezes ele quer me fazer chorar, todas as vezes. A Luísa também, atendendo a vários, mas um montão de pedido, inclusive vai estar aqui no Dia da Mulherada também. No do 2, Retrato da Cidade 2, a mulherada. A Luizinha aqui. Ah, falar da Luísa, né, Carrapicho? Cantando inglês, cantando tudo. A Luizinha, então, pela primeira vez com a gente. A Luísa e o grande, o meu filho, o João. Agora vamos só combinar, porque estamos indo embora. Quem que vai chegar primeiro aí, meu pai? Não, é o seguinte. Agora, Juninho, a gente está indo para o fim. E a ideia da gente finalizar é convidar os dois, é ter os filhos com a gente e brindar esse grande momento, né, do Retrato da Cidade, o nosso retrato, na verdade, aqui em cima do palco. Então, gostaria de convidar aqui a minha filha para cantar com a gente. Bate palma aí, Luizinha! E o João. Alô, João, traz a Luizinha, isso João. Isso aí, coisa linda. Olha isso aí. Tudo bandido. Bandidagem aqui, né? Puro, né? E aí, gente? Opa! Cabeça! Olha a luzinha aí, senhoras e senhores! Murchei.
Segura aí o ar. E aí, filho? Carrá? E aí, João? Que prazer estar aqui com vocês, encerrando essa live, pai. Não faz, hein? Boa, sim. Tentar, né? Bom. Vamos encerrar, sim, essa live. Que prazer, que felicidade hoje estar aqui. Eu cheguei, inclusive, logo no começo, assim, todos os participantes, todo mundo que cantou aqui. Que coisa linda que foi hoje aqui. Parabéns para vocês, parabéns pelo Coxá. Que festa linda, parabéns. Bom, filho e filha, falar de vocês é chover no molhado, como eu digo sempre. Obrigado vocês por terem saído de lá, do lar de vocês, ter vindo nesse palco abençoado, mas nada melhor do que vocês, meu filho e filha do Carrapicho, que também... com certeza já vive da música, tem a música na veia e vai levar isso para sempre, encerrar essa live Retrato da Cidade. Filho, muito obrigado. Eu te amo. Também te Valeu. Amo, pai. Alô, Luizinha, obrigado, viu, querida? Muito obrigado. Vamos ver o que vai vir lá. Estão combinando, ó. Ah, já sei. Vamos, Luizinha. Vamos embora. Aí, ó. Aí a gente ajuda também. Vamos embora. Vamos, Lu. Nossa, essa é emocionante. Essa canção é do grande Serginho Miriti. Preste atenção. Opa, peraí, antes de começar. 10 mil, hein? Camisa do Corinthians. Alô, Corinthians. 10 mil. Alô, Raul. Alô, Raul. 10 mil. Deus abençoe. Vamos ajudar o Raul, galera. Deus abençoe. Valeu, valeu. Muito obrigado aí pelo carinho. Muito obrigado também a toda a assessoria do grande Raul. E com certeza ele já saiu dessa. Vamos firme, Raul. Vamos firme. Vamos embora. Vamos todo mundo. A letra aqui, ó. Demorou. Você vai fazer lá em cima, eu vou fazer lá embaixo. Vamos embora, Capiche. Vamos, Lu. Tudo nesse mundo é tão comum. Todo mundo é parte do princípio, meio e fim. Preto, branco, rico, pobre, tanto fez. Eis aí o X, ninguém resolve essa questão. Tire sua onda enquanto é tempo. Vá gastar seu tempo por aí. Se levanta e mão, sai dessa aí. Muda esse placar de 10 a 1. Desistência, não, eu não aceito. No final do túnel existe luz. E a sua cruz é tão pesada quanto a minha. E no geral, o bem jamais perdeu pro mal. E ainda bem, que ainda há bem. Ainda bem, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. E se Deus é contigo, amém. Ficará bem. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. E se Deus é contigo, amém. Não mereço perigo, amém. E o cairão a teu lado, 10 mil à direita, e você ficará bem. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Nesse mundo é tão comum. Todo mundo é parte do princípio, meio e fim. Preto, branco, rico, pobre, tanto fez. Eis aí o X, ninguém resolve essa questão. Tire sua onda enquanto é tempo. Vai gastar seu tempo por aí. Se levanta, irmão, sai dessa aí. Mas esse placar de 10 a 1. Desistência ou não, eu não aceito. No final do túnel existe luz. E a sua cruz é tão pesada quanto a minha. E no geral, o bem jamais perdeu pro mal. E ainda bem, que ainda há bem. Ainda bem, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. E se Deus é contigo, amém. Não mereço perigo, amém. Me
o carirão ao teu lado, 10 mil à direita e você ficará bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. E se Deus é contigo, amém. Não temer desperdício, amém. E o carirão ao teu lado, 10 mil à direita e você ficará bem. Maravilha, maravilha. Coisa linda, hein, capiche? Agora é hora do João. Agora é hora do chororô, né, meu? Chororô. Agora o João vai emocionar você. O João, toda vez que ele canta essa canção pra mim, me vem uma emoção muito forte, porque é aquilo, né, meu? A gente sai pra estrada, né, meu pai? A gente sai pra defender o pão de cada dia. E desde criança foi sempre assim. Eu saía e deixava ele lá e continua assim, né, meu pai? Não mudou nada. E tamo junto agora. É tudo igual. É bom que a gente tá junto agora, graças a Deus. Vai lá, filho. Vamos ver o que tu vai fazer aí. Vamos ver. Solta a voz aí. Vambora. Nada mudou. Com todo mundo. Vamos ficar gostoso aí. Um, dois. Pra tentar. Olá, hoje eu te vi pela televisão, mostrando a teu povo aquela canção, cativando todos com a sua voz. Cá entre nós, que linda voz. Não saí espalhando, mas eu tô seu fã. Me sinto honrado ao te ver de manhã. Mesmo atrasado, teu bom dia é meu. Anoiteceu, eu te perdi de vista, mas vejo sua conquista. Que só ameniza a falta que você me faz. Estou te esperando, continue sonhando. Estou logo atrás, buscando mais. Ouça essa canção, tem a mais importante opinião. É o mais resumido agradecer, o mais curto refrão que eu pude fazer. Mas não vai se importar se eu fizer assim, cantando. Pois seu canto também me deixou cantando. Quero te abraçar quando amanhecer, com orgulho no peito poder dizer: olá, vai, pai. Hoje eu te vi pela televisão, mostrando a teu povo aquela canção, cativando todos com a sua voz. Cá entre nós, hein? Que linda voz. Que linda voz. Não sai espalhando, mas eu sou teu fã. Sempre fui. Me sinto honrado ao te ver de manhã. Mesmo atrasado, teu bom dia ligando. Eu te perdi de vista, mas vejo tua conquista. Que só ameniza a falta que você me faz. Estou te esperando, continue sonhando, estou logo atrás, buscando mais. Ouça essa canção, tem a mais importante opinião. É o mais resumido agradecer, o mais puro refrão que eu pude fazer. Mas não mais se importa se eu fizer assim, cantando. Pois seu canto também me deixou cantando. Quero te abraçar quando amanhecer,
orgulho no peito poder dizer. Bate palma pra esses dois caras aqui, todo mundo nessa banda, nesse domingo maravilhoso. Que coisa maravilhosa, parabéns por esse projeto. Que Deus abençoe todo mundo. Olá, olá. Hein, Mari? Impressionante, a gente tá arrepiada, que é muito real, né? Que bom demais. É muito bonito. Maravilha. Ver gostoso. Dois artistas como vocês, grandes como vocês, trazendo o filho, valorizando a família. É muito bonito, realmente. É. Parabéns por quem vocês são como artistas, mas parabéns pelo ser humano que vocês são também. Obrigado. Todo mundo pelas palavras, viu, Mari? Obrigado, obrigado. Todo mundo obrigado. Elogiando aqui a Luísa, como a Luísa é afinada. É, agora a gente vai fazer a saideira. Saideira, a gente quer agradecer demais. Nós falamos demais, né? É isso aí, a patroa. Tá bom, né? A patroa Daniela queria que vocês saíssem aqui, ó. Vocês saíssem aqui, ó. Seria legal vocês saírem com os filhos subindo aqui. Não, ó. Bora lá. Pra encerrar e a banda tocando. A gente quer agradecer esses músicos maravilhosos. Maravilhosos. Com... Vou falar um por um aqui. Olha Vini ele Silva. Olha ele. Vini Silva, Malcolm, Rick Fidelis, Douglas Anacleto. Dá um sorriso aí, né? Alô, Bauru! Alô, o Clebinho, Xará, Arthur. Grande Kleber. Olha lá. Henrique, percussão geral. E o Márcio, nosso grande amigo Márcio. E Márcio Fidelis. Ele não lembrou, tudo bem. Tá emocionado. Tá emocionado, cara. É assim mesmo. Agora a Luísa vai fazer a saideira, todo mundo cantando com a gente. Ele ficou olhando, ele falou, e agora? Não, deu um... Ei, mestre, eu sei, tem muita, não, muitos acordes aí, segura, né? Segura aí, segura aí, Marcião. Né? Tá pra frente, pra trás. Você faz aí? Então eu vou no cavaco. Então eu vou de banjo. Deu branco, é isso aí. É emoção, gente. Ei, capricho. É emoção, gente. Ele é o cara mais engraçado do mundo. Que bom, gente, fiquem todos com Deus aí. Um bom domingo, um bom finalzinho de domingo. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Obrigado por ter até agora assistido essa live maravilhosa. Obrigado, Cris. Continuem doando aí pro Raul, hein, exatamente, galera. Continuem lá no Instagram do Raul, que tá rolando aí o leilão e as doações, tá bom? Exatamente. Alô, Fábrica 1, show maravilhoso. Deixa eu dizer a última coisa aqui, posso? Posso falar a última coisa aqui? Você manda. É o seguinte, olha, eu quero muito dar um beijo no coração desse cara. Meu, você não sabe o quanto a gente corre pra poder acontecer essa live. O meu grande amigo, irmão, tudo... Cristiano Oliveira. Obrigado. Esse beijo vai pra você. Obrigado. E esse beijo vai especial pra essa mulher que deixa a família, deixa todo mundo em casa e vem nos alegrar aos domingos aqui. Valeu, que é grande, Mari. É um prazer estar com você sempre. Obrigado, Mari. Obrigado a vocês fiquei dois. Fiquei emocionado, hein? Fiquei emocionado. Um grande beijo pra vocês dois. Muito obrigado. Vambora, vambora. Palma da mão, palma da mão. Vai é começar agora. Que é pra chegar quem quiser. Deixa a tristeza pra lá e traz o seu coração tua presença de mão. Alô, Maria Vitória, sei que você ama essa música. Pode chegar que a casa é grande e é toda nossa. Vamos limpar o salão para um desfile melhor. Vamos cuidar da harmonia da nossa revolução. Da unidade vai nascer a nova idade. Da unidade vai ser a novidade. E é pra chegar sabendo que a gente tem o som na mão. E o brilho das pessoas é bem maior. Irá iluminar nossas manhãs. Vamos levar o samba como união. No pique de uma escola campeão. Não vamos deixar ninguém atrapalhar a nossa passagem. Não vamos deixar ninguém. Vamos entrar. Não vamos deixar ninguém contar. Eu.
Deus abençoe. Obrigado. Alô, Luizinha. Obrigado, filha. Valeu, gente. Obrigado. Valeu, Carrapicho. Tchau. Olha a batucada aí. Quem gostou faz barulho!